que o gordão, que o Que o distance. cara, Cara. vagabundo, cheio de skinzinha foda aqui, ó. Que isso, E, filho? moço, você não tem noção quanto eu já joguei isso na minha vida, velho. Eu já vi muito VOD do Tomahawk, mano. Nossa, eu jogava isso o dia inteiro. Muito mesmo. Vou 18 horas estopar de então, live todo rapaziada. dia jogando isso. Tá bom, tá bom. Beleza, beleza. A Peraí, câmera é peraí, melhor peraí, peraí. onde, rapaziada? Ah, e aí é pica. Agora pode, por favor, pode. É porque eu não tinha confirmado aqui minha mudança. A câmera é melhor onde? Cara, antigamente eu jogava em cima do código, né? Mas hoje em dia tem Eu acho que pode jogar em cima, de boa, sou. o código Na tá com bagulho de verdade, streamer, pô. põe. Não fica aparecendo, não. Acho que põe direita meio o músico. Pá. Acho que é Caralho. melhor. Esse meu Vamos aí. bonequinho da Twitch sumiu, Zaf. Aqui eu mutei. Não, nem sei se eu Pô, tenho também eu o esqueci da o Twitch. oficial, como é que joga o bagulho, mano? Tem que mutar, né? Tem quantos impostores essa brincadeira aqui? E quem é que tá jogando? Tem como ver? Bacana. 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 Que bacana. Começamos bem. Valeu. Primeira gameplay. Ótimo. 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 Papo reto. Voltamos pra 2024 anos. O Renatinho adora, pô. O Renatinho adora esse jogo, pô. Mais um que foi de ralo. Pô, ainda caiu o Tomahawk, que coisa. Calma aí, deixa eu escutar os caras. O amarelinho ali, o mais claro Pô, ali, tem muito pouca na gente, sala mano. 9 é principal muito ali em pouco. cima, pô. Não sei quem Eu foi. vi, eu acabei de ver o roxo matando um maluco lá na elétrica, mano. O Magal tava do lado de fora lá, viu eu entrando, eu acho. Na hora que eu entrei, o roxo tava matando um maluco ali. Magal. Magal, não. Quem é que tá falando aí que tava Magal, roxo? galera. Foi mal, foi mal. Cara, Então, e isso, cara. defende aí, Zaf. E aí? Então, tu tava esperando ajudar o showzinho dele, né, irmão? Ó, Marquinhos matou o cara, E ele não viu que eu tava chegando, meu irmão. Aí reportou o time. você já tá... Nem fui eu que reportei, quem Ainda reportou foi tinha alguém o Moza. do meu lado, era o Jota, não era? Era, eu tava chegando na elétrica também, mas não cheguei a ver o corpo, É não. isso mesmo. Então, Sei eu que o Marquinhos cheguei, ele tava tava em lá. Não, não, cima da Marquinhos viu o vente show matando o dele, mas. cara. Beleza, tá aí. Guys, o cara matou e reportou de mim porque eu não vi que a gente tava chegando. Parceiro, meu voto já foi dado. Cara, o pior é que, tipo O meu assim, voto também foi dado o já. meu Eu também, tava pô. ajeitando a câmera, então eu não Mano, sei. peraí. Calma O aí, calma Marquinhos, aí. você Tem falou que muita viu, chance. não Precisa viu de coisa, não. o roxo matar o. Qual dos Eu dois? não vi qual dos dois que era, porque eu entrei, tipo, eu entrei na elétrica, o Magá tava um pouquinho depois da elétrica, aí eu subi, tinha alguém fazendo alguma tasca ali na elétrica também, em cima da vente. Eu vi a animação Os do caras são roxo level matando alguém. Só que na hora que 37 eu do fui chegar pra Among Us. reportar, o Moza reportou outro corpo. É essa? Então, roxo. Fechou. Ô, Moza, e esse outro corpo aí? Esse o quê? Outro corpo, onde tava? Esse corpo tava onde? Esse corpo tava lá onde aperta o botão lá na principal, eu esqueci o nome. Ah, Cafeteria. Olha Na aqui, mesa ó. da É, cafeteria? na cafeteria, é. Eu tava saindo da parte ali dos Caralho, mataram na escudos. cafeteria? Eu tava na parte dos escudos, subi. Aí, quando eu cheguei na cafeteria, já tava o presunto lá. Carinho, fala logo você fazendo Olha isso. só, pera aí, ó. Nem Na tava lá. elétrica tem eu, o Jota, o Marquinhos e o Maga, é isso? O Maga não entrou, eu acho. Ele Eu tava lá tava fora. no corredor da. Isso aí é culpa do meu Não, corredor com a beleza. Mong. Esses quatro não Pô, o podem Puma é entrar melhor. na cafeteria, Não tem beleza? jeito. Aí aqui tá eu acusando o Marquinhos, me O acusando. Puma é o jogo. Certo? Cara, Teoricamente, essa. Eu sim. Então é isso, pô. voto no roxo, não me convenceu. Tá, eu botei no Marquinhos porque, pô, cara de pau ainda. Eu queria botar em cima de mim. Sabe o que é o foda? Pô, Fala parceiro, eu parece vi com doar? meus próprios olhos Pô, o War é que maneiro pra nem foi. caralho, velho. Só que, pô, E aí, pra Zaf, vou te começar falar, às 2h30 da manhã é meio pegado, Zaf, vou não? te falar, você seria Doar? mais incisivo se realmente tivesse acontecido o que você tá falando. Pô, irmão, mas você é incisivo do quê, cara? O cara meteu Porra, louco, Alec, você. pô. Pô, se ele fosse tão Não, que ordinário como você tá dizendo aí, você ia estar indignado. Vamos. Ih, então que eu vou ver essa nave pegando fogo, pô. Vamos ver, mano. Eu vou pagar pra ver. Ó, eu vou falar uma coisa pra vocês. Ainda tem dois impostores, se liga aí. Valeu, valeu, valeu. Ele quer deixar a gente com a pulga Valeu, valeu. atrás da Valeu, orelha dele. Valeu. Tem dois nem fudendo essa porra. Não tem, não tem. Não Você chega a tem, ter. pô? Ah, você Valeu, tem. Zaf, valeu. Ah, se tiver, foda-se também. Não deu, você tá de brincadeira.
Zap sem live? Pô, o Zap é bom nesse jogo aqui, pelo menos ele era na época, né? Eu jogava direto com o Gaules. Pô, é muito duro ser tripulante e morrer cedo, mano. É só não ser burro? Pô, cara, eu vou fazer o quê, porra? O que que eu posso fazer pra não morrer? Tem que fazer não, mano. Bagulho é azar, pô. Tipo América Mineiro. Pô, tem um cara com uma faca, eu não posso me defender. Mais um pulo aqui de ralo. Assombra alguém? Mas o que que acontece se eu assombrar alguém? Não acontece nada, pô. Marquinhos foi pego por matar de mim, por falar de mim. O Marquinhos, mano, o Marquinhos foi assassinado, tá ligado? Então dá pra cravar que o Zé foi impostor, porque ele era inocente e não ia dizer que viu alguém matando pra atrapalhar a nave. Só me que se pareceu liga. Retaliação. Eu tava na câmera de segurança, eu vi o Anime Fly e o Maga Show ali pelas bandas da ADM. Saí da câmera de segurança, desci, passei pelo Mose, vindo da parte do motor inferior ali. Passei o motor inferior, cheguei na elétrica, porta fechada e o corpo do Marquinhos ali, muito morto, mano, muito morto em cima da vente. Tá muito legal. Muito morto. Tá, eu saí da ADM. Fui pra cantina e vim direto pra navegação, velho. Estou aqui no lado direito do mapa. Ô, Joga, onde você tava? Oi. Você pode me falar qual foi o caminho que você fez até passar por mim? Saí da enfermaria na cantina. Quem tava na câmera me viu. Posso. Eu tava na storage, pegando gasolina. Passei por MacGyver e Anime Fla. Aí atravessei a porta da Eu tomo Hawk. Eu não cheguei a entrar não, na Tomo Hawk, não. Fechado, tava aberta. Caralho. Tava aberta. Quando eu passei, tava aberta. Passei, subi pros motores, passei por você saindo das câmeras. Peraí. Você passou pela elétrica, a porta tava aberta, correto? Sim. Então, é o Jota. Vamos supor que você esteja falando a verdade, a porta fechou por agora. O Jota não vai ser reconhecido nunca. Na cantina. Tá, mas você chegou na cantina como? Tava no MedBay, na enfermaria, né? Tem um tempo ali, porque eu me confundi um pouco ali com a teste na enfermaria, que pra mim é meio complicadinho. Quem tava na câmera me viu, pô. Indo placar de não, não, não. Perfeito, mas tipo assim, não existe pô, um mundo de você ter matado não, mas tem que na elétrica, né? Cantado pra Mad Bay e saído e falar aqui pra você que vai ser um Azero Vasco, que vai acreditar? Não vai, né? Então, mas o Anime Fly e o Maga Show tão juntos, só tem um assassino vivo. O pior que é assim, eu desconfio do Jota e do Renato. Puta que pariu. Agora, a gente, eu puxei pra gente votar no Zaf quando o Marquinhos falou, cara. A gente precisa ter cuidado agora, por quê? Se a gente. O Magachu, peraí. O Magachu tava com quem? Eu tava com a Aline, só que o Aline ele foi pra direita. Eu fui pra direita. Eu me distanciei do Magachu. Eu tô lá em cima na cantina nesse momento. Em que parte da cantina? Que eu tava na cantina. Quem tá na câmera. Eu tô em cima da cantina, pô. Fazendo. Sabe por que eu tô perguntando o Maga? Porque na última. Alguém fechou a live? O Marquinhos tava reportando. O Maga tava pelas bandas também. Mas eu tava corredor, chegando lá. Cara. Eu nem tinha mas tu pode ter. Ué, mas tu pode ter matado e descido, não sei. Pode ser você ou o Tomahawk, não, o Zaf. Acabei de ouvir três toques na parede. E tô sozinho em casa. Eram uns três que estavam lá, acontece, né? Acontece, a parede tá no. Assim, eu... Jota, vou te falar. Fala, você não tá me descendo, acontece não. Acontece também aqui. A parede faz barulho, mas tá instalando. Pode ser o Renato, porque é muito conveniente. Cansado hoje? Ele de pai, né, falar que tem um corpo na elétrica, os caralho. Eu vi ele saindo exatamente das câmeras e dá pra você aventar da elétrica pra. Perfeito, mas aí tem um ponto. O Mago e o Anime Fla, eles estavam, como eu disse, pelas bandas da ADM. E lá tem uma câmerazinha que fica piscando e mostra que eu tô na câmera há mais tempo. Quem tava na câmera? Quem que tava na câmera antes de a gente puxar essa? A câmera piscou, isso é fácil. Essa de agora fui eu, então, mas eu não consegui ver. Faz aquela parada nos boxes. Tu me viu saindo ali, Tu vai parar no paddock, hein, Não consegui. O Jota também é PC. Porque eu tava falado sobre a. Pô, essa reunião tá muito longa, que porra é essa, velho? O cara. Mano, se o Mose tiver falando a verdade.
Essa kill foi agora porque o cara não ia fechar a porta 2 horas depois, se ele já estivesse longe e não tivesse nada a ver com o bagulho, tá ligado? Vocês dois estão juntos. O Jota, ele pode ter matado na elétrica, aventado pra Mad Bay e saído agora indo direto pra cafeteria pra ficar mais distante de onde ele sabia. Pô, não sei fazer isso não, viado. Eu tava na câmera, e se eu tivesse matado na elétrica e ventado, eu não ficaria ali na câmera me colocando em um local próximo como culpado, tá ligado? É. Não é tão próximo assim, Renatinho. É próximo, porque o Duta é direto pra lá. O Duta é da elétrica direto pra câmera. Então, mas ainda assim, Vou ficar de olho no Jotaldinho aí, velho. Pode esquipar, mano. Esquipar tem 5 e o... Eu vou ver a sobreposição do squad. A gente tem que tomar cuidado, mano. A gente tem que tomar cuidado agora. Antes da gente sair aqui dessa reunião, tá todo mundo... Você tá todo mundo dando um álibi pro Magashow. Eu tô de olho no Magashow desde a primeira kill. Mas eu não tô dando álibi, não. Porque você tava pelas bandas ali. Configurações, pô, do direção. Eu vi ele ali, mas... Só isso, pra mim, só isso. Eu só tava no corredor, só, cara. Não, só tô confirmando, mano. É que no primeiro round, eu fiquei parado porque eu tava ajeitando a tela. Sobreposição de jogo? Essa desculpa aí, é... Aí, é, ó, é, aí, não, aí, é, cara. Mas o Renato é já fez essa verdade. O Renato já ouviu essa desculpa. O Renato já ouviu essa desculpa. Mas é pura verdade, tá ligado? Aí eu vou puxar. É, foda. Não vai. Se puxar, eu vou votar em você de novo, Jota. Pô, mas não tá indo, não. Sobreposições. Tem que estar com o modo streamer desativado isso aqui, será? Será que é o Jota mesmo, mano? Pô, vou ter que fazer mais testes aqui, né? Vou fazer as testes agora também. Tá escrito embaixo? É mesmo, impostor. Qual é o stream do Jota? Ele não tá streamando, não. Mas Jota Plays o nome. Mas ele tá off. Tirou a noite de folga. Mais uma vez, né? Faz as tasks? Pô, não adianta fazer as tasks agora, não. Não adianta. Vou fazer aqui, mas... Ué. Vai demorar pra caralho ainda. Vou fazer aqui. Guimoura. Um salve, tamo junto. Pra Maracanã domingo? Acho que não. Porque eu devo fazer live. Devo acompanhar o Vasco Flamengo daqui. Infelizmente não por fazer live, mas... Sei lá. Tô meio sem saber se eu quero ir no jogo, esse jogo do Vasco Flamengo eu não quero, tá ligado? Ainda não parei pra decidir se eu quero ver esse jogo do estádio. Tô espatrando no Maracanã mais, coisa linda. Domingo é Super Bowl? Não é esse domingo não, cara, é no outro. É dia 11 ou 12, né? Que o meu 49ers vai vencer lá o time do Mahomes. Alguém morreu aqui, hein? Toma. Ô, Jota Plays. Qual foi? Essa visão, maga. Ah, rapazão, tu matou o ali lá no corredorzinho da onde faz o... Qual é o nome? Lá embaixão, que é o seu nome agora da parada. Conveniente, hein, Magashow.
Falei que ia ficar paizão. De olho em você. Pô, paizão. Pô, tu puxa dessa maneira. Gabriel Allan Peck? Não, Gabriel Allan Peck não dá. Pô, mas eu vou fazer uma carreira no país. Tava com suspeita por mim aí, ele pode falar melhor. Passei pelo Renatinho duas, três vezes no escuro, na elétrica. Ô, Jota, faz o seu caminho. Tô correndo atrás de você, não. Tô correndo de você. Pra navegação, por favor. Não. Tu veio de onde? Tu veio de onde, Jota? Eu vim dos escudos, comunicação, escudos, navegação. Então é tu, paizão. Ficou claro. Não é possível. Mas como assim? Ficou claro, mano. Se você conheceu o corredor de cima, o Mahomes, pô. Está no corredor dos escudos ali. E eu vim de cima. Eu passei pelo Renatinho. Renatinho, eu passei por você no escuro duas vezes. Você mas fazer todos elétrica. Passaram por mim, mano, tá ligado? Então, irmão, tava no escuro. Quem o Renatinho foi fazer a luz. O Renatinho foi fazer a luz. Mentiroso, quem fez a luz foi eu e o Renato. Então, eu tô falando que o Renatinho foi fazer a luz. E o Renatinho foi fazer a luz, eu fui pra comunicação. Eu passei pelo Aline Flá e passei pelo Maga Show. Cara, o Bin Laden pegou a Giovanna, afinal de contas, bebê. Você meteu o pé pro outro lado. Só tá dando essa porra no Twitter agora. Isso não faz sentido, pô. Mas como é que você viu que eu tava entrando? Eu passei por você duas vezes no escuro, cara. Eu tava indo fazer. Quando você entrou, eu saí. Não, tá, tudo bem, mas aí você poderia ser saiu só antes passado no escuro você saiu, mano. Você saiu antes de saber que eu tava indo. Não, pô, nada a ver. Passei por você. Eu poderia ter te matado, Renatinho. Tava no escuro. Perfeito, mas às vezes você tava no cooldown, pô. Que... Jota, NT, Jota. Impossível tá no cooldown, pô. NT, Jota. NT. NT, mano. NT. Valeu. Selinho na última festa, cara chato. Isso não... Caralho, vocês nem consideraram o que o repórter do Maga? Só fala disso aqui na obra. Valeu, porra, pô, Jota, a gente se fudeu, mano. Pô, com essa explicação rasa aí, já tá jogada. Cara, tava galera, tem que... O Zaf tava me ajudando, pô. Tem que reduzir aí a... Ali era pra gente dar um double kill, né? Vamos, pô. Não, então, mas foi a hora que eu me afastei, Zaf. Foi mal, mano. Cara, tem que reduzir o tempo de reunião, galera. Tá muito longo, hein? Tipo, isso, porque quando chegou, Zaf, eu já tava fazendo aquela ali, tá ligado? Moleque, eu passei por todo mundo. E aí, quando eu fui pra direita, tu fez a kill, pô. Aí deu tempo dele reportar antes de chegar. Dá pra conversar. Eu achei que tinha sido, mas não foi ele reportar. Quando você morre, dá pra você continuar sabotando, não dá? Dá. Que você impostou? Cara, para isso, ela sabota. Eu acho que quando menos, melhor, mano. Se você morre, mano, não sabota que tu atrapalha o cara. Porque às vezes o cara tá pensando... É, então, mas aí é porque, tipo assim... Pô, eu vejo da mesmíssima forma. Por isso que eu nem sabotei, tá ligado? Falei, pô, vai dar merda. Bizão. Calma aí. Pô, é muito tempo de votação ainda, mano. Papo reto. O bagulho tinha que ser pouquinho, mano. Tipo assim, a pessoa que viu o corpo se explicou, não se explicou, um abraço. Tá ligado? Senão dá muito tempo pra todo mundo falar, todo mundo querer saber onde todo mundo tá ligado? Fica muito fácil pro tripulante, mano. Não vou lá não, foda-se. Calma aí. Precisa botar no Modern Watch na reunião? Não. De boa. Deixa no Modern Watch? Então deixa. Não sabia que tinha teste aqui no duto, não, mano. O bagulho é novidade, tá? Teste no duto é novidade. Na minha época não tinha, não. Vou morrer aqui agora, ó. Aqui eu morro. Aqui eu morri.
que eu morri 100%. Tá sem impostor, hein? É, só pra saber se tinha alguém morrido, mas a gente percebeu aí que os impostores são ruins mesmo. Grande abraço, legal, pode seguir aí. Legal. Tamo junto. Tá. Legal. O verde é o Alan, né? É. Não sei. O que deu? O Alan quis apertar pra testar. Cara, Alan, por que o seu não tá verde? É, cara, isso aí vai estragar teu voz, não vai não? Não é nada. Ele quer bugar a fala das pessoas, pô, raciocínio. Não, só perguntei, já que aqui bem, a gente não tem papo, então a gente traga papo qualquer, assim, né? Mano. Votei na Alan. O Alan não votou, acho que eu vou votar no Alan também. Que isso, tomei um voto aí de bobeira. É, faz o L que passa. Só nada aqui, só tem vagabundo, atividade aí, Zaf. Deu merda. Cara, encontrei o corpo do Marquinhos ali na elétrica. Marquinhos do Boldo Bom. Eu não vi ninguém ali não, cara. A única pessoa. Tinha mais um corpo lá ou não? Cara, não. Ô, Tom. Escuta. Quando você foi reportar, você veio de onde? Eu vim... Olha, eu tava no reator. Aí entrou o Magashow. Ele ficou fazendo o jogo da memória lá. Eu ainda voltei lá algumas vezes pra ver se ele tava só fingindo e ia sair rapidinho. Eu errei, meu nome. Aí desci... Legal, desci, alguém veio atrás de mim. Eu acho fui eu. Foi o Minifla. Eu demorei a reportar porque, tipo assim, eu achava que era o botão E que reportava, mas não foi. Que tem botão de reportar. Mano, se liga, eu perguntei pelo seguinte. Ué, eu vi você parado na frente do botão de reportar. Pô, mano, tô há anos sem jogar isso aqui, velho. Escuta, mano, por causa do tempo, moleque. Tá bom, fala, Renato, fala. Mano, se liga, eu fiquei com o Alan, né, que é o verde, e o Jota. Na Mad Bay, tá ligado? Quando apagaram a luz. É verdade. Aí eu saí de lá, deixei os dois mais um tempo e voltei pra ver se um tinha matado o outro. Nesse meio tempo, mano, eu vi o Mozi saindo de dentro da câmera de segurança da parte de baixo, como se ele tivesse vindo da vente, tá ligado? E aí eu falei assim, pô, vou descer pra ver se tem alguém na elétrica. Porque eu deixei os dois na Mad Bay. Na câmera não tinha ninguém. Poderia ter alguém na elétrica. Acho que na câmera, paizão, tá doido? Não, mas eu tô falando que eu vi, eu não tô afirmando, tá ligado? Na parte de baixo ali da segurança. Na parte de baixo. E aí ele ainda fez um break, tá ligado? Aí quando a gente chegou lá, o Tomahawk reportou o corpo. Eu vi ele chegando, o corpo já tava lá, tá ligado? Tu viu ele chegando? Tu viu ele caminhando pra lá? Vi, mano, eu fui junto com ele. Eu cheguei junto com ele no corpo. Papo reto, se eu fosse impostor, já tinha feito uma tragédia nessa nave já, mano. Ah, já. Pô, pelo amor de Deus, mano. Pô, eu acho que é muito fácil o Renatinho acusar assim, sendo que ele nem sabia o que eu tava fazendo, paizão. Ué? Eu tava fazendo o que eu vi. Eu queria só fazer uma pergunta. Como é que vocês se encontraram lá na Mad Bay, lá, o Renato e o Jota? Vieram juntos? Não lembro se eu cheguei primeiro que ele. Eu também não lembro. Eu sei que eu tava falando aquela tática ali que demora um minuto. Mas ele chegou depois ou antes de você? O Marquinhos antes, e eu antes. Tinha... Já tava lá. Então ele pode ter pegado a vente da elétrica e ficado ali também. Pode. Ai, cara. E tava escuro, né? Então não sei. Pô, só tô falando que ele pode ter feito isso. Um pouco essa mudança de... Mano, não, olha só, Renato. Eu cheguei na Mad Bay. Tava você e o Jota lá. Se o Jota falou que você já tava lá, você pode ter matado na elétrica, pegado a vente e ido pra Mad Bay. Só mas falei que pode ter acontecido falando, isso. Eu estava lá porque eu fiz o scan e vi o Marquinhos fazendo scan. Beleza.
O Marquinhos morreu, né? Que bom do bom. Perfeito, pra você ver, ele era inocente. É, mas aí, pô... E alguém matou ele, né? Se eu fiz o scan junto com ele na Mad Bay e ele morreu em outro lugar, você tem que ver. Mas tu que tá dizendo que você fez o scan com ele. Cara, o Guarani ficou caladinho, beleza? Vocês me ignoram. Ficou caladinho. Cala a boca. Vocês me ignoram, foi porra dele. Me fecharam aqui mesmo, velho. Toma. Toma. Pô, sou muito bom memória, velho. Ó. Toma. Toma. Cara, cadê o Magachou? Jutaldinho entrou no Mad Bay. Jutaldinho entrou no Mad Bay de novo, né? Jutaldinho tá Mad Bay até agora. Morri, aqui eu morri. Alguém aperta o botão, pelo amor de Deus. Mataram ele lá. Fala, mano. O corpo estava na Mad Bay. Tá. Eu tava nas câmeras. E o J entrou lá, tem um tempinho e não saiu mesmo de lá. Eu até achei que, tipo assim, podia ter sido ele, que podia ter ventado, mas eu acho que foi o Mozi. É, tu. Oi, que roxo. O Mozi tá aqui no lado direito comigo agora. Eu tô mas aí, pô, curiosamente, o Mozi apareceu ali perto de mim, ali perto das câmeras, e parece que ele veio pela vente, mano. É só um feeling, meu. O Mozi tá igual um peru tonto rodando pela nave, ele já passou por mim as 4 vezes vindo do mesmo lugar, tá ligado? Ué, paizão, teste. Eu tive o feeling. Eu tive o feeling que ele veio pela vente, tá ligado? Meio que ele matou. Então, ele matou o Jota lá na Mad Bay e ventou pra a câmera. Que fica parado, tu pega a Tesk e vai pro outro lado fazer o outro o lado. O Mozi realmente ele passou no corredor das câmeras, né? O anime e o Alan já estava lá, tá? Um pouco me estranha você, tipo assim, fazer esse lobby pelo Mozi, sendo que eu tava com você ali na direita. O Mozi chegou agora, tá ligado? Não, porque o Alan defendeu. O Alan tocou o Mozi. Eu falei, pô, acabei de ver o Mozi. Se o Alan tinha atacado, falaram, pô, eu tava com o Renato na direita. A gente tem que tirar alguém, porque se rolar uma double kill agora, acabou, né? Mas você entende, ô Renato? Não, tipo assim, eu não acho que tem que tirar alguém também não, viado. Um bagulho que eu vi foi o Alan nas câmeras, o Tomahawk na parte de baixo e o Renatinho com o Anime Fla. Então. Perfeito, só que o Alan tá nas câmeras há mó tempão. É, então, tá, eu tô brincando na frente da câmera, velho. Então, tipo, se o Alan tá nas câmeras há mó tempão, como que ele não viu quem matou o Jota? Porque a câmera não tá dentro da Mad Bay, guerreiro. Não tá dentro da Mad Bay, pô. Cara, é o Mozi, que tô falando pra vocês, cara. Tu quer acreditar em mim? Mas eu por quê, paizão? Porque eu já falei, cara. Eu tava ali nas câmeras, mas você tem uma visão meio... Você não tem nem prova de como... Você tem uma visão meio ruim da onde você tá, nas câmeras, quando você tá com a câmera aberta. Mas você veio pela direita das câmeras ali perto de mim. Parece que você veio pela vente. Só isso que eu tô falando. Mano, tem que tirar alguém o mais em evidência aí. Eu tiraria o Mozi, porque pra mim parece que ele veio pela vente. Ele pode ter ventado na Mad Bay e matado o Jota, que o Jota não saiu da Mad Bay em nenhum momento. Pode me tirar então, vai, assassino. Mas você tá onde?
Eu agora, nesse exato momento, acabei de sair da elétrica, tô enchendo a gasolina no motor inferior. Porra, o cara saiu da elétrica! Qual foi a tua última teste, cara? Porra, pelo amor de Deus. Minha última teste foi jogo da memória, fiz a mó tempão, acabou meus testes, inclusive. Pô, eu acho que vai... Mano... Aí é bem... Eu acho que vai dar merda. Cara... Bem conveniente isso aí, né? O Mozo tá mais cagado que pau de galinheiro aí, irmão. É Mozo, pode ir no Mozo. Vai na tua, paizão, vai na tua. Pô, segue teu coração. Listen, double kill, acabou o game. GG. Nem precisa de double kill, não. É só uma ali. Não tem nem mais teste que aí, rapaziada. Puxei aqui porque eu quero saber se vocês estão seguros do último voto. Porque senão os impostores ganham agora, tá ligado? Mas, meu mano. Pô, mano, de verdade. Eu se não for pra tirar mais alguém agora, não tem muito o que fazer. Eu achei estranho o Tomahawk sair da elétrica e o cara morrer na Bad Bay, só isso. Eu vou te falar. Inclusive, eu vim por baixo e passei pelo Mose no caminho do corredor da elétrica, tá ligado? Eu vim por baixo da direita, eu tinha feito escudo e passei pelo Mose no caminho do corredor. Entrei, mano, na elétrica pra ver se tinha algum corpo, saí e fui encher a gasolina ali, do motor inferior. Leque, eu vou fazer um raciocínio aqui. Pô, pode parecer tosco, mas aí vocês só me passam um feedback se vocês acham que foi tosco ou não. Tipo assim, na primeira kill, você lembra que eu tinha falado do Mose? Sim. Aí agora... Ele tava envolvido de novo. Só que qual que é a parada? Dos 6 últimos votos, 2 não foram. Então, tipo assim, me faz ter uma crença de que a gente realmente acertou, mas eu não tenho essa certeza. Eu acho que é melhor a gente tirar mais um. E, tipo assim, o Alan claro ficou que na não, câmera cara. O tempo todo. Pô, mano, por mim a gente vota no Anime Flávio. Claro que não, que cara. Isso? Por que eu, cara? Claro que não, cara. Se a gente acha que a gente acertou no Mozo, é 4 contra 1. Tem por que tirar mais ninguém, cara. Cara, por que? É só fazer teste. Se tiver 2 impostores, a gente rodou. Não, mas se tivesse 2 pessoas, já tinha rodado há muito tempo. Cara, talvez eles erraram a sabotagem, pô. Que isso, cara? Eu não tô envolvido em nada. Não, pô. Mas você não precisa estar envolvido na kill pra eu achar que você é a dupla do cara, pô. Não, mas aí tu escolheu a dedo. Eu esquiparia, cara. Acabei de falar, na última reunião eu falei que você tá fazendo um lobby pra defender o Mozo que eu não tava entendendo. Esse Deus que pariu do Alan é brincadeira. Pelo amor de Deus. Ué, cara, a gente acha que acertou no Mozo, pra que vai ficar 3v1, se tá 4v1? Faz as testes geral aí, pô. Não faz nenhum sentido, cara. Pô, tá fazendo o maior escândalo aí. Só faz as testes geral aí, pô. É o Renato. É o Renato 100%. Eu vou perguntar pra ele se vai ser necessário o debate, né? O Anime Fla me trancou com o Maga Show e ele na Mad que Bay passou eu o Maga fiquei Show, na porta. Eu fiquei e na eu porta. Reportei. Tá de sacanagem, porra. Tu deu self-report. Não adianta porra. Fazer escândalo, não, cara. Eu te li. Caralho, foi você, eu cara, li, que matou. Amigo. Cara. Desculpa, que moleque. 1x0 Vasco, amigo. 1x0 Vasco, cara, amigo. Tu deu self-report, oh. Tu acha que você sabe mais de um jogo que você o joga Tomahawk. Todo dia, velho? Perfeito, perfeito. A gente não tá envolvido, correto? Sim, você tava próximo. Eu fiquei preso na porta. Eu tava andando junto com os dois porque eu queria saber quem é que ia fazer a merda, tá ligado? Dos dois. Uh-huh. Então eu não consegui ver nada. Ó. Pô, quer honestidade? Aham. Uhum. A gente deveria aqui andar junto
Esquipar. Esquipar. Não, não, não. Vocês sabem jogar essa porra, não é possível. Não. Tá ligado? Pelo amor de Deus. Toma, se a gente andar junto e esquipar, a gente não perde mais, tá ligado? Entendeu, Toma? Toma, olha só. Se eu tô junto contigo e a gente esquipa, a gente não perde mais. Mano, é isso. Pensa comigo, pensa comigo. Por favor, pensa comigo. A gente acertou no Mose, correto? Eu acho que sim. Sim, não, como acha? A gente acertou no Mose, senão o jogo tinha acabado. Sim. Eu falei na primeira reunião sobre o Mose, na segunda reunião sobre o Mose, e ainda puxei outra reunião pra gente votar no Anime Fla. É verdade. Pelo amor de Deus, cara, o cara joga isso todo dia, Eu vou ter que dar esse mérito pro Vascaíno. Cara, pelo amor de Deus, o cara joga isso todo dia. Eu não lembro dele falando isso na primeira vez, velho. Caralho, ele falou assim, foi ele que acusou o Mose. Se eu fosse idiota, eu não ia matar o Renato, cara, eu não sabe jogar essa porra, cara. Não, você poderia querer, você queria... Exatamente isso, porque aí ficaria no 50-50 e você tentaria ganhar no grito. Só que não dá, mano. Escuta, o que o Renato falou faz sentido. Se ele for impostor, jogada de gênio, tá ligado? Tem que dar certo. O que ele falou faz sentido. Só que eu te falei, a gente pode tirar o Aline Fla aqui e ver qual é. Só que se... não foi ele, a gente perdeu o jogo. A gente pode passar aqui e vai ganhar um jogo se a gente passar, entendeu? Tá. Eu não sou a favor de andar junto, tá ligado? Porque senão o cara não consegue fazer pode nada. Pode skipar, cara. Não, beleza. Tá fazendo mó wave porque vocês vão andar junto, ele vai perder, cara. Pode skipar. Mano. Vai skipar? Vai skipar. Não, é o Aline. É o Aline. Pode votar. Toma, lembra da primeira. Então, a gente acertou no Mose, eu já tava falando que era ele, mano. Porra. Só por essa do pode esquipar, já fiquei tipo assim... De pode esquipar é meu peru, pô. Quem pôr caralho, o peru sabe que ficou ovelha. Pode esquipar, eu ia esquipar, mas o pode esquipar não dá. Esquipar é muito... Não, quando vocês começaram com esse papo de levar pra última, eu fiquei desesperado aqui. O Renato trouxe... Como que eu vou matar três, cara, sozinho? Cara, mas o Aline foi bem, velho. Foi bem, viado. Mas porra, moleque. O problema é que o Renato foi... Pô, eu acertei direitinho no Mose ou foi cagada? Acertou não, tu não ter visto ali, Alan, me deixou... Ele ventou ali, não ventou ali? Ele ventou ali. Caralho, não, mas não tem como o Alan ver a vente abrindo, que ele tá na câmera, tá ligado? Não tem como ver a vente abrindo, Renato, mas tem como ver ele vindo pela direita, pô. Tá ligado? Isso sim, pra caralho, pô. Pensei que tu tinha me visto pra caralho, eu até tentei voltar, só que ia ficar muito na cara, pô. Vamos, caralho. Eu achei que o Alan ia se tocar... E o Renatinho tem que ser o primeiro a morrer nessa porra, vai tomar no cu, pô. Moleque induz todo mundo, porra. Não começa. Na moral, que tô na mula. Não levantei a voz em momento algum. Ele oprime os outros, né, velho? Porra, não, eu sei que quando eu falei 1x0 Vasco ali, o Anime Flá começou a gritar, eu falei, é aqui, tá, calma. Papo reto. Pelo menos no Among Us. Cara, deixa eu mudar de cor aqui, mano, que eu tô... parecendo você no futebol não tá dando, mas no Among tem que dar. Eu troco a roupa, Jato. Vou trocar aí? Aham. Uhum. É porque tu tá de marrom e com roupa verde, né, cara? Tu é árvore? Agora pode ir. Eu tô no 1. Porra, não vou uma de impostor, mano. Que pecado. Me faço uma gracinha, mano. Binária pegou a gente? Morri não, ainda não. Morri na navegação. A navegação sempre morre. Pior lugar do mundo pra você ver. Falei? Navegação é isso aí. Sempre morre aqui. Achei o corpinho do estágio ali embaixo. Não tem suspeito nenhum. Ele tava na navegação, irmão. Onde que tá o corpo? Na navegação. Pô. Cara,
Eu, Renatinho e anime tava. O anime e eu tava na segurança e Eu e o Jota o tamo na. Renatinho tava no reator. Eu e o Jota tamo na elétrica. É verdade, o Jota e o Magachu tá na elétrica, não foram eles. Eu passei por eles. Cara, a única pessoa que eu vi desse lado, vindo desse lado, foi o Mouse, que ele veio ali Foi pelo eu. Eu corredor do tava escudo. fazendo as folhas, o Alan tava me olhando, aí eu desci pelos escudos, entrei no storage e subi pra ADM pra fazer o cartão. E Aí eu Renato fiz o tá onde? cartão e o fiozinho. Pô, mano, então, vou até pedir desculpa que nessa aí eu não tenho como ajudar, porque eu tô Eu tô full literalmente esquerda fazendo também. o jogo da memória pela segunda vez, porque eu Eu tô errei a full primeira. esquerda. É, ele tava, eu vi ele lá mesmo. Ele tava Então, na memória no eu e o reator. Zaf passamos no mesmo lugar. Magachou e Jota. Tava na elétrica, eu vi. Elétrica, O sim. Renato tava na esquerda. O Marquinhos tava onde? Eu tava na segurança, na câmera. Na segurança? Nas É? câmeras? Ligada? Sim. A câmera não Não tava ligada tava não, hein, vendo o Paizão? game, Acabei de ligar, pô. não tava Eu, ó, vendo, meu irmão. começou o game, eu desci na elétrica, eu fiz o bagulho na elétrica ligeiro. Aí eu fui no reator, fiz aquele 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 lá no reator. Eu vi o Renatinho fazendo o jogo da memória. Aí eu atravessei para as câmeras. Na hora que eu abri a câmera, eu vi o anime flash subindo ali do reator. Na hora que ele entrou na câmera, reportaram o corpo. É verdade, eu tava lá. Ele me viu, então. É, alguém mais? Alguém viu o Zaf? Ou Eu ele tá não. sozinho? Eu não vi o Sozinho? Zaf, Eu não vi o eu não Zaf, vi o Eu Zaf. vi, não foi ele que eu vi. Ah, o anime me viu no início do jogo, que eu tava fazendo Ah, meteoro, não, tava foi mal. fazendo download É, no início eu também vi nesse dia. todo mundo, velho. Cara, Então, tava é fazendo download Zaf nesse ou dia. Eu Tomahawk desci ou pra Mouse fazer essa folha. kill. Não, mano, eu tô na Stories de view, o Mouse Não, vindo aqui é pra meu Zaf ou corredor. Mouse, a Não, partir do pô, eu não vou dar princípio, velho. resposta na Pô, primeira kill, pelo pra amor mim, de ou Deus. é Zaf É, ou ué, Eu porque sou tava todo impostor, eu mundo vou de. deixar o outro impostor Mas não também, pode pô. desconsiderar a possibilidade. Eu nunca Ah, desconsidero, eu claro. já passo do princípio sempre da kill report. É Zaf, Tomahawk e Mouse, essa é a primeira kill, Se eu tô né? Aí. Não Rapaziada, falo, mano. Quando eu cheguei. impostor, eu espero ele matar Cheguei. também, pô. Boa Pode noite, falar. Renato. Boa Boa noite, noite, Camargo. Opa! Pra mim, o mais suspeito é o Mouse. Pode É, ficar o tranquilo Mozi que não também é fui eu, bem não, suspeito essa chefe. questão. Porque, Tava tipo assim, lá pro o. canto, tá Irmão, ligado? eu acabei de Ué, descrever os mas aí últimos pulou? Todo mundo pulou passos e foda-se? completos. É, não tem como Completos. pegar ninguém Sem agora, tirar nem pôr. Tudo que eu fiz até agora. E o cara, Zaf não. Cara, não falou direito, absolutamente nada. o Mozi era impostor comigo na última e não tava Mesma assim, não coisa é ele. que eu fiz, porra. Não Não é é ele. ele. Na outra ele derrubou o Ele tá burro. falando diferente, ele tá falando diferente, não é ele. Tomahawk Agora, passou passou batidão, mano. o cara conheceu o tom de voz, velho. Aí. Não é ele, não é ele. Zaf, você tá fudido. Passou Grava batido, aí, cara. Tomahawk. Mata aí. E a Lady Ellen quer pegar o Juninho, mano. Ih, Renatinho postou, vamos ver o que ele vai fazer. Ai, ai. Renatinho tá, mano, tá andando pra caralho, filho, ó. Esperou. Pensou, vai voltar pra lá. Voltou. Voltou de novo. Rapaziada, Sem depois que rumo. terminar aí, libera o código pra mim. Valeu. Tadinho do Camargo, falou sozinho. Tá lá o Renatinho. Perambulando pela casa. Faz a task? Não, eu vou acompanhar isso aqui. Já faltando task na próxima reunião, aí eu faço, rapidinho. Quero ver como ele joga. Pequeno navegação. Vai rodar o Jota. Rodou, Jota rodou. Jota rodou, foi legal agora, ó.
Rodou não. Pô, dá pra ter matado o Jota aqui, hein? Tava tranquilo matar o Jota aqui. Quer comprar o Jota? É, pode ser. E aqui ele comprou o Jota. Comprou legal o Jota. E Tomahawk trabalhando, né? Aparentemente eu sou o coveiro da galera. Pô, né? Tá, é isso, Zé. Virou do Bop agora? Para de dar self-report aí, paizão. Para de self-report. A única coisa que eu vi de suspeito nessa porra foi o Jota saindo das câmeras, mano. E o corpo tava na Mad Bay. Mas Jota saindo das câmeras? É, senhor, já tem. Que isso, paizão? Acabei de encontrar o Renatinho lá no depósito. Como é que eu tô nas câmeras? Não, já tem tempinho que eu falei. Aí eu saí das câmeras, fui até o. Porque eu achei que o Jota tinha ventado. Aí eu fui na elétrica, não fugiu minha cor, não? Não. Aí eu fui lá na Mad Bay. E o Mozo, alguém sabe onde tá? O pior que agora vai ficar grandão, Renato. Eu tava na ADM com o Marquinhos. Ele vai defender o Jota. Tava fazendo, se eu não me engano, o cartão. Eu passei por ele, eu passei na porta da ADM, eu tava do lado direito, aí eu subi ali no Meteoro, passei com a Feta. Aí quando eu passei na porta da ADM, o Mozo tava com ele. Ô, Marquinhos. Oi. Marquinhos não, Zaf, desculpa. Zaf que entortou, né? Onde tava esse corpo aí, Zaf? Na Mad Bay. Um bagulho. Olha só, não, presta atenção que eu vou falar. Eu estava ali na navegação, que o Renato Vicente estava ali há muito tempo. Aí como nós saímos da navegação... É isso aí, Ludiro. Só falar essa. Ele subiu, eu tava com o Jota que me matar. Arsenal e cantina, e eu desci pros escudos. Passei pelos escudos, passei pela comunicação, estou no depósito. Né? Mas só que eu estava ali em... Calma, deixa eu contar. Eu estava ali pelas bandas do depósito. E o Renatinho, ele veio do corredor da elétrica, tá ligado? Ué. Então, tá confundindo aí, Jota. Renatinho e anime todo mundo junto. Não tem, nem duto. Como assim, cara? Não, calma, ele pode ter matado. Esse corpo não tava na enfermaria? Na enfermaria. Ele pode ter matado na enfermaria. Você não tava comigo na direita, maluco? Não. Eu acabei de contar toda a minha história aqui. Eu encontrei com ele no depósito, só que ele veio do corredor da elétrica. Perfeito, escuta, o último momento que eu vi. Quando eu comecei a minha história, eu estava com ele. Deixa eu repetir, eu estava com ele na navegação, ele foi por cima. Não tem como ele ter vindo da cantina, porque eu teria visto ele descer da cantina, tá ligado? Eu acabei de falar que eu tanto ele só pode ter dotado da enfermaria pra elétrica, rapaziada. Que isso, mano, que loucura. Acabei de falar, estava na navegação. Vi você fazer o download lá. Escuta, cara. Pô, não posso falar, caralho. Que doideira. Cara, fala, Renatão, fala. Caralho, eu estava na navegação com ele, vi ele fazendo o download lá, passei o Meteoro, passei a DM, tá ligado? Tanto que eu tô agora no depósito e eu vi o Mozi na DM, tá ligado? Tanto que o Mozi confirmou que tava lá. Eu estou literalmente no depósito mas agora. Mas eu te disse, acabei mas eu falei também que tu tá no depósito, e a última só que eu vez falei que você veio escuta, da elétrica. A última vez que eu fui na elétrica, eu estava com a Anime Fla e mais alguém. Tem muito tempo isso, cara. Eu nem vou nesse jogo. O corpo no Mad Bay tá lá há bastante tempo, que eu tava lá na DM, vendo o bagulho da DM, e o corpo tá parado lá há muito tempo. Então, tá vendo? Ele tá mentindo, porra. O meu jogo caiu do céu. Agora a visão da minha história, mano. Eu acho que o Mozo era um, mas... Se ele não for, acabou. Caralho, vocês cismaram comigo, hein? Seguinte, o Mozi caiu, ele não era impostor, eu tenho absoluta certeza disso, eu vi ele fazendo um monte de teste, eu tenho 98% de chance de saber que é o Tomahawk, velho. Mas por quê? Porque você tá acusando ele, a primeira que você estava lá. Não, mas foi o único cara, não, eu não tava lá, eu tava no storage e vi ele vindo de lá, por isso que eu falei que era ele, que ele poderia ser ele. Mas eu não tava lá. Mas não é o Mozi. Quem achou o corpo foi o Zaf. Se eu tivesse lá, o Zaf tinha me visto, pô. Cara, eu tenho certeza que não era o Mozi. Ah, não dá pra saber que não era o Mozi.
Dá pra saber, eu tô cravando. Mas aí é no seu feeling. Mas é no seu feeling, Aline. Não, mas tu tá cravando, mas é isso. Se for você... Deixa eu falar. Olha só, o Aline... Eu segui ele o jogo todo. Não, tudo bem. Aí sim, aí é um argumento sério. Aí é um argumento sério. Eu só quero fazer uma pergunta. Não teve ninguém na câmera nesse último round, em momento algum? Não, é só o Alan que fica na... Não, eu só fiquei na DM lá. Não é possível. Eu estou sendo acusado. Eu fiquei na direita o round inteiro. Você não ficou, Renatinho. O único momento que eu fui pra esquerda foi no começo que eu estava com a Anime Fly mais ou menos elétrica. Olha só, o Anime e o Renato estavam andando junto. Eu vi ele junto na elétrica, eu vi ele junto na navegação, eu vi ele junto em vários lugares. Agora, o Anime acusar o Tom pra mim não faz sentido nenhum. Pra mim, o Jota é o mais suspeito aqui dessa porra, cara. Aí é foda. Por quê? Porque o Anime e o Renato estavam juntos lá. Aí o Jota tá acusando o Renato. E o Jota foi o único que eu vi saindo da câmera lá, estranho, como se não que tivesse... Que câmera? Mas isso aí foi no começo do jogo, cara. Eu nem abri a câmera, pô. Tá passando pano pro Mozi, mas nas duas rodadas... Eu particularmente, não acho que o Zaf seria tão idiota de dar dois que o report, tá ligado? Cara, mano, o que eu disse, Nave, o que eu disse é que... Eu vou resumir a minha história do começo, que eu ainda acho que é o Renatinho. Eu vi o Renatinho na navegação, ele subiu pra cantina. E, tipo, segundos depois eu encontrei com ele no depósito vindo do corredor da elétrica. Rapaziada. Ele não desceu da cantina. Mas aí ele marcou na enfermaria do topo elétrico. Você tá literalmente cortando a parte de que eu falei que vi o Mozi na ADM e ele confirmou. Mas o que é isso? Como é que eu vou... Se eu fosse pra Mad Bay... De ter matado o Renatinho não matou ninguém. Se eu fosse pra Mad Bay, como é que eu ia ver o Mozi na ADM? Eu vou te dizer outra parada, Marquinhos do Boldo Bom tá lá quietinho. Então, tava falando, na Renatinho, fila... Você pode ter visto ele na DM, passado pela cantina, vindo na DM. Tu não desceu pro depósito, porque eu estava lá o tempo inteiro. Jota, eu votei em você, Jota. Você foi pra enfermaria. Eu vou do Simpsons. E eu vou além, eu nem achava que era você. Mas você tá dando tanto, sem motivo algum, mano. Não, eu tô dando motivo, eu tô contando uma história, Renatinho. Como é que eu não tenho motivo, mano? Não, bota no Jota. A parada é a seguinte. Eu não sei quem votar. Passaram muito tempo o pano mesmo pro Mozi também, só que foi o Sainz e o Rondo Med. Um impostor não matou. E outra, o Marquinhos acabou de falar que skipou até no 6. Ué. Tá bom, então. Como que skipa, gente? Meu Deus do céu. Tiraram o Jota. Pelo amor de Deus, tem que ter terceiro impostor nessa porra. Não é possível, cara. Tô implorando sem botar em cara porque não era o Mozi. Aqui acabou. Puta que pariu, você foi junto, Jota, porra! Acabou. Ô, streama a tela alguém aí, na moral? Streamo. Não consigo streamar aqui, moço. Zaf, eu te amo. Caralho, velho, vocês são muito cara, bons, cara! Vocês mano, são muito bons, mano, é bizarro, escuta só um pouco. O que o Jota tá falando sobre mim não faz sentido algum. Eu não fiz nada do que ele falou. Quem matou foi o Toma. Eu fiquei na direita o round inteiro e eu não matei ninguém no jogo. Só quem tinha matado todo mundo. Eu não matei ninguém no jogo. Quem que votou no Jota, velho? Quem votou no Jota? Eu votei no Jota porque você postou. Mas eu votei no Jota justamente porque ele tava acusando o Renato. Eu tava vendo o Renato. E vou te falar, faz sentido, porque o que o Jota fez não tem base nenhuma. Pô, calma, vocês caírem nesse papinho de me acusar calma, todo calma, round caralho, também, tá ligado? Como é que não tem base, Renatinho? Moleque, Jota, eu não velho fui pra lá, quem matou foi o Toma. Mas, Renatinho, eu nunca vou saber se você foi pra lá ou não, eu te vi vindo da elétrica. Eu falei que passei pela DM, irmão. Viu o Mozi, confirmou, e ele mas era você pode ter passado pela cantina e não descido pro depósito, Renatinho. É muito... Ô, Jota, o Renato não fez nada o jogo inteiro, moleque, nada. Como é que eu vou ter certeza, mano? O Tomahawk, ele fez tudo, de matar. Alan, você assistiu o meu jogo? Assisti. Moleque, eu joguei total de tripulante, só pra se a minha dupla fosse acusada, eu poder defender. Acabou que eu fiquei sendo acusado. Cara, skin fora do Camargo, vou ter que gastar um dinheiro no Among Us. É de graça, Stad. Tá correto? Muito foda essa. Tem no site uma talvinha aqui, bizarro, mano. Foda ali, é que era mais do que o feeling, tá ligado? Aí é difícil. Não, mas eu literalmente falei que eu tava com o monstro o jogo todo, cara. O monstro não fez nada. Então, mas aí, ó, nós temos um impostor que não matou ninguém também, o Renatinho. Tá falando, pô. É difícil, mano. Assim, é muito difícil. Botar o ovinho. Caralho, mano. Pô, muito foda, viado.
Oi. Eu vi um clipe teu aí na época do GTR, eu não sabia que você era desse jeito. Deixa abaixo, deixa abaixo, deixa abaixo. Não sabia que você era pra frente desse jeito aí, não. E se... Opa, vocês têm que parar de ficar me acusando à toa, mano. Geral, caralho, compra é ideia. Pô, mas eu tinha que fazer isso pra contar certo, filho. Moço. Eu não fiz nada de frente, não. Só não, mas nessa caralho, hora eu era inocente pra caralho. Eu descrevi caralho pra vocês tudo que eu tinha feito e vocês compraram a ideia do maluco, porra. Caralho, eu implorei pra não botarem pra esquecerem você, velho. Bizarro. Cadê? Onde é a loja dessa porra? Deixa eu quer gastar dinheiro também, né? Não, só quero saber pra futuros. Só pra garantir, só pra garantir. Só pra garantir, só pra... Aqui. Pô, não achei também não a loja, mas tudo bem. Começou já? Ah, é. E riu de mim, né? Isso que é foda. Ah, não. Pô, só caiu de tripulante tomando cu, mano. Vou fazer um gameplay diferente de tripulante aqui, galera. Vou ficar parado num lugar só vendo tudo. Caralho, deixa eu ver essa porra. Vazou, tá vazando som aí. Cara, o roxo tá fazendo teste, que tá travado pra eu fazer. Então o roxo não é. Será que tem dessa? Opa! O laranjão dá pra fazer. Laranjão. Será que tem disso mesmo? Tipo assim, se o cara tá na task e ele for tripulante, ele tá fazendo, não consigo fazer. Tem isso, não tem? Impostor, se ele tá na frente, não tá fazendo junto comigo, não. Ou não tem isso? Olha lá, de novo ali, tá ligado? O Zaf não é, mano. Pera aí. É uma agachou, velho. Tô achando que é uma agachou aqui. Marquinhos voltou. Apertar o botão. Aqui é botão. Ninguém. Tu gosta desse botão, né, Lan? Não, é só pra gente verificar se os impostores são ruins de novo. Só pra gente verificar. Aparentemente tá percebendo que os impostores são ruins novamente. Silêncio. Porra, que doideira. Segue o jogo. Ô Tomahawk. Oi. O Zaf tava fazendo a luz com você ou não? Ele tava fazendo sozinho, eu desci pra ver se tinha corpo ali embaixo, mas não foi ele fez. Tá, porque a luz eu queria fazer uma pergunta. Ô Marquinhos, eu sei que eu sou carioca, eu sei que eu sou flamenguista. Mengo? Ah, pô, eu entrei na DM e tu tava passando o cartão. Aí tu me viu, tu parou, saiu correndo. Quando saiu, tu voltou pra passar o cartão. Tá com medo de roubar teu cartão? Qual foi? Poxa, claro que não, mano. Eu esse movimento, mas aí eu vou te falar. Eu cheguei, passei o cartão. Aí tu. Aí mentira, na real, não. Aí eu saí e tava... de novo. Eu tava no bagulho da DM lá, que vê os bagulhos... Não é câmera, sei lá, que pô, aquele tabletzinho que você vê tudo, tá ligado? Onde tem gente. Não vou ter ninguém, não, mano. Deixa eu só fazer uma pergunta pra vocês. Entrou lá, eu falei, tá, tem gente que fazer o cartão. Fiz o cartão e voltei pro bagulho lá de ver onde que tem gente, tá ligado? Eu tava vendo se tinha alguém parado muito tempo. Fazer uma pergunta pra quem joga direto aí o bagulho.
Se eu tô numa missãozinha, aí tem alguém junto comigo. Se a pessoa tá fazendo, eu não consigo fazer, correto? Feliz um ano pra nós, seu cara. Não, consegue. É o Mas se tiver, se tiver um impostor fazendo fake ali, eu consigo fazer, correto? A única que não, não dá pra fazer os dois juntos é o Scanda Mad Band. Não, olha só. O impostor não tem missão pra fazer. Se ele passa na frente do bagulho e finge tá fazendo, eu consigo fazer na frente dele. Ué, mas você consegue fazer qualquer um, pai. Qualquer uma, né? Menos a... Só pra saber Scanner. Só o Scanner é, da Mad Band que não dá pra fazer revezado. Junto. Cara, o vagabundo que fecha aqui na saída é... O Zap não é. Duas vezes já que eu tentei fazer a missão junto com ele e não consegui porque tava fazendo, tá ligado? Se for o Zaf, não tem nada a ver com o que eu falei. Mas eu vou confirmar agora, que o Zaf não é. Vou botar em cima da task. Não consigo fazer aqui o bagulho. Fala. Fala, galera. Opa. Seguinte. Opa. Achei o cabo aí. Perto do. Qual que é o nome do lugar? Escudos. E é isso, hein? Eu passei. Puta que pariu. Quem que eu passei na elétrica? Pera, ele tava onde o corpo? Escudos, parte de baixo. Tá do lado do escudo. O cara tá fazendo escudo, passaram o facão nele. Porra, então, vou te falar uma parada estranha então, tá? Eu vi... O Renatinho tá onde? Alô? Renato? Fala, tô no alto da cafeteria agora, acabei de ver o Jota passando por mim vindo da direita. Tá no alto da cafeteria, irmão? Foi por onde? Acabei de ver o Jota passando por mim vindo da direita. Foi por onde? Pelo duto? Não, saí da navegação, passei, subi e fui pra cafeteria. Por quê? Eu vi você... Porra, irmãozinho, peraí, calma aí. Da onde que tu fez esse caminho aí, irmão? Que eu acabei, ó, fiquei passando em cima do Jota no escurinho ali, sim. Que a luz tinha caído. Mas deixa eu te explicar por que eu fiz isso. Você pode fazer o que quiser com ele, Deixa eu te explicar por que eu fiz isso. Porque tinha alguém lutando do reator, dos meteoros pra navegação o tempo todo. Aí eu fui lá, eu achei que era o Jota. Mas ele tava lá fazendo a task. Eu, mano, fiz esse caminho todo que você tá fazendo aí, eu não te vi em momento nenhum, mano. Ó, deixa eu falar uma parada. Eu vi o Toma e o Renato saindo da Admin. Peraí. Não, peraí, deixa eu contar a minha história que eu não terminei. Aí tá, o Renato e o Toma saíram, desceram da administração. Depois eu continuei na câmera, o Toma apareceu lá na navegação onde ele encontrou o Jota e o Renatinho não apareceu mais. Inclusive, eu achei que o Toma tinha passado o Renatinho. Jota, só você pode confirmar esse trajeto do Renatinho aí, velho. Cara, eu nem vi o Tom, eu acabei de falar onde o Jota tava, porque ele passou por mim. Então, eu tava na navegação de fato, fiz todas lá, subi pelo Arsenal, fiz no A2 também, subi pelo Arsenal, entrei na cantina. Se ele tava muito lá em cima fazendo alguma task, eu não vi. Pô, tá passei ligado? Ali agora, não vi ele na cantina. Se liga, eu quero... Assim, eu quero... O fato dele ter falado que me viu chegar antes de eu falar que estava ali... Não quer dizer nada. Não, corrobora que ele está ali. Agora, como ele chegou, eu não sei, porque eu não vi. Escuta, mano, olha só. Somos nove. Eu tô garantindo que eu fiz exatamente o que eu falei, tá ligado? E que eu sou tripulante. Só que o bagulho é o seguinte, se vocês quiserem me tirar,
pode me tirar. Parada. Só que, mano, você vai tirar. Para de drama aí, cara. Pô, drama aí. Você tá dando seu aval pra gente te tirar, é isso? Não, pô. Depois que você me deu esse aval, eu tenho que tirar, né? Exatamente o aval, tá ligado? Com o seu aval. Vocês vão tirar porque vocês querem tirar. Não. Tô afirmando, tem dois impostores. Só isso. No final do jogo, a gente vai clipar isso aqui e vai lembrar. Beleza, mano. Valeu, impostor. Aí, mais uma vez. Opa, legal. Vazando aí. Opa, vazando aí. Legal, ó. Galera. Fala, galera. Mais uma vez completei minhas missões, hein? Agora é a câmera. O moço saiu da Med B agora. Ô, moço, aí tu me complica, irmão. Oi? Ah, moça. Quem complica? Oi? É que o corpo tava. O corpo está na cafeteria. Em cima. Ah. Tá ligado? Ah. Eu vi você vindo dali, pô. Ih? Ué. Quer que eu faça o quê? Ué, como assim? Ué. Caralho, galera. Tava onde, Manachou? Eu tava nas câmeras. Sim. Mentira que ele tava nas câmeras da Alan. Eu tava com o Alan. Tava os dois lá. Cara, tinha umas três pessoas dentro da câmera. Eu passei ali na porta agora, tinha as três ali. Eu posso falar com o que eu tava na porta. Eu posso falar galera, que eu fiz. Ô, Mozi, deixa eu falar rapidinho, Pode falar, pode falar. Galera, a situação é a seguinte, beleza? O Mozi não veio da cafeteria. Ele veio da Mad Bay. Eu tava nas câmeras e eu vi. Ele veio da Mad Bay. Então a gente tem uma opção aqui. O Magachou afirma que ele viu o Mozi vindo da cafeteria e o Mozi matou. Eu tô falando pra vocês que o Mozi veio da cafeteria. Da Mad Bay. Mas qual que é a diferença? Mas veio da Mad Bay como assim, Alan? Veio de baixo. Tá? Eu entrei nas câmeras, o Mozi saiu de dentro da Mad Bay e veio pra esquerda, tá ligado? Ele não passou da cafeteria agora. O Mozi tava dentro da Mad Bay. Eu entrei nas câmeras, tinha ninguém na Mad Bay. Aí o Mozi saiu de dentro da Mad Bay e foi pra esquerda. Então na cafeteria ele não tava agora. Ponto. Então não foi ele que matou esse corpo. Agora. Só se matou antes. Beleza? Então temos aqui um caso. Do Magachou achou mesmo que era o Mozi e tá botando no cu do Mozi. Ou ele deu um selfie report se aproveitando da posição do Mozi, que deve ter passado por ele nesse clima, e falou que era o Mozi. Deixa eu fazer uma pergunta rápida. Dá pra duas pessoas usarem a câmera? Dá, sei lá. Acho que dá. É menos o set não se tira, hein? Porque o Magachou, ele viu o Mozi vindo como? Pelas câmeras ou ele estava lá? Não, o Magachou, ele passou andando. O Magai vai estar de sacanagem. Viu ele pelas câmeras também, Alan? Eu vi o Magai passando andando. O Magai, ó. Jota, escuta, escuta. O Mozi, ele saiu da Mad Bay e andou pra esquerda, beleza? O Magai, ele tava vindo lá da esquerda do mapa, eu esqueci o nome daquela porra. E veio andando por cima e deve ter trombado com o Mozi e foi direto pra cafeteria. Na cafeteria ele achou um corpo, ele matou e reportou. É isso que aconteceu. Impossível. Moleque, você não. Sabe qual é a você achou um corpo ou você matou e reportou e falou que é o Mozi, eu falei isso. Burrice, viado. Deixou o Magachou sem palavras, porque na cantina, é bom você matar e resolver rápido, porque até você pegar o viado. Não, olha só, só escuta rapidinho, só pra finalizar. Eu não tô acusando o Magai, eu tô falando que ou ele tá acusando o Mozi porque ele acha que o Mozi veio da cafeteria, porque dá essa impressão. E tinha um corpo ali, ou ele tá matando, reportando e botando no cu do Mozi, tô afirmando que o Mozi veio da Mad Bay. É isso que tá acontecendo. Eu também votei. Cara, mas o Magachou, ele afirmou. Calma aí, cara. E a gente acertou no Renato, tá? O Magachou afirmou que ele veio da cantina, o Alan disse que não, mano. Então, pra mim, era o que eu reporto isso aqui, então, mano. A gente acertou no Renato, cara. O que eu estou fazendo é na Mad Bay, beleza? Olho nele, não vou me ver fazendo mais nada. Olho nele, hein. O Alan é uma mula.
Caraca, eles vão ter coragem de me passar aqui, velho. Tomar Hawk reator. Tomar Hawk voltou pra segurança. Tomar Hawk tá aqui na segurança. O Jotaldinho agachou lá na câmera, na navegação. O Zaf chegou na segurança. A Aline Fá passou aqui na segurança também. Cortaram a comunicação lá embaixo. Agora. Que canalice. Calma aí. Não tem nada. O Taldinho veio de cima. Será que deixou algum corpinho aqui, velho? Magachou, Aline. Ué? Esse impostor tá com muito medo, né? Cheio de medo esse impostor. Jesus Cristo, não tem corpo, cara. Caralho, tá com medo, pô. Joga o jogo. Beleza. Era. Olho do Bu. Porra, era eu e o anime Flávio. Moleque, eu matei. Caralho. Quando eu fui inventar na navegação, vocês dois de mão dada lá olhando pra mim. Eu, puta que pariu. Fiquei mó tempão no duto, tá ligado? Mas, vou te falar, ô, toma. Foi, acho que foi tu que falou. Que tava ouvindo alguém ventando toda hora da... Sim. Mano, eu não ventei não. Tipo, ventei uma vez da... Era tu? Ô, Magachou. Magachou, tu tentou, hein, Magachou. Tu tentou não, sair da nave, que, velho. Gente, cara, olha só. É que eu realmente... O que eu falei tava certo até agora. Tava certo, mas só que tipo assim... Tá ligado? Mas não tem como. Eu salvei o Mozer, tá ligado? Tu fala que ele veio da cafeteria. Não, eu salvei o Mozer. Eu tive a impressão que ele veio da cafeteria. Ah, mano, tive a impressão aí. Ué, mano, os caras não saem da câmera. Que porra é essa, cara? Pô, e tem aquela hora ali também, Magachou, que a gente tava na frente. Pô, mas aí, ô Aline. Porra, Aline, me desculpa também. Pô, assim, os impostores são muito lentos, pô. Todo respeito do mundo. Pô, terminei minhas testes e fiquei sem fazer nada mó tempão porque não tinha kill, pô. Também. Não tinha aqui um no jogo. Mas é o que eu tô falando, tipo assim, eu tive que matar porque eu tava. Tipo assim, eu imaginei que as tasks estão subindo e não tem ninguém indo, tá ligado? Só que quando tu puxou aquela reunião, por isso que eu até aprendi na cafeta, eu nem costumo fazer isso. Mas aí já tirou mais tempo que teria pra matar. Eu fui, tranquei. Aí na primeira oportunidade que eu tive de matar, eu matei, filho. Caralho, foi pra câmera, tinha cinco caras na câmera, pô. Não, é porque já acabou o teste, pô. Não, pior que eu tava pela pista, mano. Eu tava afim de pegar o Magachou, né, no pulo. Jota, você tá sempre na pista. Eu ia pegar no pulo de bobeira, mano. Não tenho medo, eu sou um tripulante destemido, Renatinho. Ele é um pauzeiro nato, isso sim, velho. Hoje não é meu dia de impostor, galera. Não é meu dia. Infelizmente. Pensei que eu tinha passado o Camarguinho ali, filho. Toma. Aí. Acho que eu dava aquela apertada no botão já, hein. Vou entrar na LED e apertar o botão aqui. Pra dar até aquela pressão aos impostores, tá ligado?
Pressãozinha, pô, tranquila. Vou morrer. Mata não, Jota. E agora? Agora é pressão nos caras. É o Camargo. Uepa. Seguinte, rapaziada. Primeiramente, boa noite. Boa noite. Eu tava na esquerda, tinha mais uma tropinha lá, tá ligado? Acho que o Jota tava por ali comigo, o Toma tava na porta da Mad Bay. Saí dali, passei cafeteria, entrei ADM, tava o Camargo e o Marquinhos, se eu não me engano. Eu mesmo. Desci, passei no depósito, cheguei na porta da comunicação, tá o corpinho do Zaf ali, muito morto. Então não é o Camargo, não. Se fosse ADM, era o Camargo, mas não. A navegação que você falou, Renato? Não, comunicação. Você tá vindo aonde, Overde? Oi? Ah, eu tô na elétrica. Quem que é o Verde? Perdão. Verde sou eu. Verde sou eu. Não, é porque o Verde é o Alan também. Ah, tá. Mas é o Verde Verde ou o Verde Verde? Não, é você mesmo, Ana. É o amarelo verde. Eu fiz tudo que eu tinha que fazer na direita, vim por baixo, fiz ali a gasolina e fui fazer elétrica, fiz elétrica junto com o Jota, desci e eu ia apertar o botão no meio pra botar pressão no impostor. Pra saber se ele era ruim e tava demorando de novo. Depois da gasolina você faz o que, Ana? Sei lá, pô. Faz o ré. Aparece na sua tela que é pra onde é que você ir. Mas você acha que eu fico vendo o que eu tenho que fazer? Eu fui na elétrica, que era a primeira coisa que foi na minha esquerda. Mas pô, eu trombei o Alan no depósito, mas ele tava vindo da direção da elétrica, eu acho. É óbvio, da elétrica. Eu tava vindo da elétrica, eu fiz três testes lá, o Jota tava comigo. O Jota estava na minha frente, inclusive. Eu pensei que ia morrer pro Jota, mas eu não morri. E logo depois eu estava descendo da elétrica, eu ia direto pra botão central pra apertar o botão e botar pressão no impostor. Mas não consegui. Mas você entrou em comunicação. Eu? É. Claro que não, maluco. A gente tava lá na navegação, descemos. Aí eu fiz isso tudo e fui pra DM. Porra, o Marco jogou um verde pra ver. Só pra ver, só pra ver. Eu tinha certeza, mas eu. Cara, que moleque maluco, velho. Puta que pariu. Você entrou, não entrei, é verdade. É verdade. Porque ele tava na navegação, entendeu? E aí, mano, um corpinho no acidente aí, gente. Pô, eu quero saber o que o Alan tem que fazer depois que ele faz a gasolina. Pô, provavelmente aquela teste lá em cima do motor, depois desce de novo. É isso aí que eu sei jogar o jogo, não sou burro não, mano. Preguiça, né? Não sou burro não, cara. Agora a questão é... Tem que botar a gasolina, tem que pagar o frentista. Pô, moço, tu quer insistir nessa? Tu vai comprar um adversário e tu vai se fuder, porque eu sou bom. Aí tu vai perder de impostor. Caralho, tá nervoso, fazendo uma acusação, Alan? Não, eu tô falando que se ele quiser comprar um discurso contra mim, acabei de falar que tudo que eu fiz, ele vai se fuder que eu vou ficar atrás dele. Ele vai ter que me matar e vocês vão ver que é ele. É o seguinte, vamos guardar os nomes de quem estava em volta do corpo ali? Cara, ninguém me perguntou, mas eu estava no topo da cantina pro motor. Eu tava na... Eu saí do reator, tava no corredor da elétrica. Vocês não falaram que não falei porra nenhuma. Eu passei pelo Moody, inclusive, ali. Eu tô arrumando inimizade aqui, hein? Abre teu olho. Calma, abre teu olho, Lela. Abre teu olho, tá? Olho, paizão. Vou botar pressão nos caras agora, ó. Fica ligado como é que bota pressão nos caras agora, ó. Vou vir aqui, que faltou navegação, voltar pro meio, direto. Botão. Ó. Que é botão. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, cara. Tirou ela, cara. Pelo amor de Deus. Você vai cometer um equívoco, Aline. Que se você é tripulante, tá percebendo que os impostores são fracos novamente. Tá ligado? Bota a pressãozinha no Mose, pulga atrás da orelha. São fracos, pô. Não tô matando ninguém. Pode me seguir, paizão. E aí é o seguinte. Só acabar as testes que a gente vai ganhar o jogo. É impossível os caras ganharem sem acabar a teste antes, cara. Impossível. Já começou aqui numa parte do jogo que os impostores não tem mais como ganhar. Hoje vão ter que fazer loucura ou a gente faz as testes antes, beleza? Porque são fracos, pô. É isso que aconteceu. Eu tenho três na elétrica, tu cagando. Segue, galera. Entrar e morrer. É só pra deixar claro que os impostores são fracos agora, hein?
Se eu sou impostor, matava lá. Jogo de metade, né? Eu falar lixo, né? Vai vir um Isaac lá da puta que pariu pra me matar agora, vai ser foda, velho. Ué, quem votei mesmo? É, fica ligado, Camargo. Fudeu, rapaziada. Aqui eu vou morrer. Comprei uma briga muito grande com os impostores, beleza? Briga muito grande, velho. Ó, eles vão me passar. Eles não vão aceitar ser chamado de fraco assim, nada acontecer, tá ligado? Fudido, Gira, se for tripulante na próxima, morrer na primeira. Os caras já pegaram a mãe que vão ter que jogar rápido os impostores, tá ligado? Senão eu vou botar pressão, pô. Acabei de fazer tudo, hein? Olha aí, cara, acabou o jogo, velho. Acabou o jogo. Se impostor ficar dando mole assim, jogando muito passivo, acabou o jogo. Só se tem tripulante muito passivo que não faz task também, ó. Aqui acabou o jogo, pô. Brincadeira que a Aline Fá fez agora. É brincadeira. Ué. Pô, o anime. Essa morte, eu acho, cara, que é de alguém que falou demais. O anime. Cara. É uma morte que falou demais. Tu passou a faca na lancha. Não, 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 não. Puta você, que pariu. Você não passou anime, a faca na lancha. Você não passou a faca na lancha. Anime, eu posso... Você não passou a faca na lancha. Anime. Anime, o Camargo passou. Eu estava nas câmeras, eu estava nas câmeras. Meu Deus. Quem eu vi passar... perto do Alan foi Camargo e Magalho. Meu Deus, é a Mose e a Aline Flá. O Camargo acabou de entrar na engenharia. Ah, Magalho, tu é muito burro. Eu tava na câmera, velho, aguardando a saia na mão. No gagueja não, que porra. Isso, Camargo. Porra, o bagulho lá, mano. O bagulho que é diferente, tá ligado? Renato e Aline? Não, foi você. Passivo assim, o Renato. É a mesma história sempre. O cara não mata ninguém. Eu juro que não fui eu. Gaguejei pro gaguejar, mano. Eu gaguejei pro Renato não mata ninguém. Tipo assim, eu tenho uma vaga impressão que o Camargo saiu algum tempo atrás do duto da Mad Bay. Só que assim. Meu Deus! Foi só uma suposição. Você me viu lá no jornal. Eu tava fazendo uma enfermaria. Não, Camargo, foi o maior tempão aí, mas Camargo. Mas demorou 30 segundos aí me trancando na... Camargo, me trancando na câmera. Camargo, você tá falando que você veio da onde? Eu vim da... Mataram o bom, velho. Eu tava na câmera e fui pra enfermaria. Porque eu tava esperando sair o resultado. Você não viu um corpo ali. Isso é impossível, sabe por quê? Você não viu. Acabei de ver você. Acabei de ver você lá nas câmeras. Você saiu e desceu. Você não saiu e subiu. Não, mentiroso. Seu mentiroso. Eu fui pra enfermaria, cara. Eu hoje, mano. Que porra é? Eu subi pra enfermaria porque eu tava aguardando sair o resultado. Eu já botei. Rapaziada, é o moço. Ô, moço, que porra é essa? Tu viu eu subir, cara? Por que tu já votou em mim? Anime, é tipo assim, já, o time foi muito merda, tá ligado? Ô, Magaive, tu tá de... Meu Deus, o Magaive é terceiro impostor. Cara, juro por Deus, na minha câmera, pensei muito que o Magaive tinha matado. O Camargo... Mas, cara, posso levantar uma discussão aqui bem rápida? Pode. Temos um tripulante que é sempre tão incisivo. Mas quem caiu? Sempre tão... Pô, o Mose já votou em mim, mano. Não, exato, eu sou contra votar rápido assim.
Mas agora a gente vai. Ah, não tem alguém. Como não ser ele. Eu já vou. Eu quero escutar o Jota falar. Eu quero escutar o Jota falar que dependendo, eu posso saber quem é o segundo impostor. Onde você está? Deixa eu falar. Eu, nesse momento, estou literalmente nos escudos. Acabei de sair da navegação e quando eu estava lá, tinha alguém nas câmeras e estava vendo esse tempo todo. Eu que estava nas câmeras porque eu já acabei todas as minhas testes. Você viu ele? É foda, não viu, Renato. Pra ganhar esse jogo aqui tem que tirar o bom da caixa. Tem jeito. Ô, moço. O jeito que ele falou é como se ele estivesse embaixo da câmera, né? Ô, moço, tu tá na câmera. Tu viu o Camargo? Eu vi Camargo, Magashow e o Alan antes de morrer. Pô, então depois Camargo, disso, pô, alguém morreu. Aperta o botão, vou continuar discutindo. Camargo passou. Vocês são muito burros, mano. Caralho, não, eu deixei imbecil, até o final. Cara. E o Camargo. MacGyver e Mose. MacGyver e Mose acabaram com o jogo. Tem 4 impostores na partida. Não é possível que ele tava roubando, mano. 4 impostores. É horroroso, mano. Tá ligado? Mas é muito sério. Certo, se a luz aperta, foda-se. O Alutil tá legal, mano. Tem 4 impostores, velho. Bom, vamos apertar aqui, cara, pra salvar a vida, só, né? Olha só. Eu boto fé que foi o Camargo. Mas puta que pariu, Mario. Não, eu entendo. Eu tipo entendo, assim, amigo. Eu te Deus. Entendo oficial, tipo assim, mano. Pareceu muito que o MacGyver tinha... Mano, cara, tipo assim, eu não tô acusando ninguém. Eu tô falando quem eu ouvi. MacGyver, Camargo e Alan. E apareceu o Alan morto. Cara, olha só. É que, tipo assim, eu estava... Eu sou fundo Camargo só, pela cal do Mose. Eu tava... Eu vim da cafeteria, tá? Eu entrei na Mad Bay. Eu subi. Quando eu subi, é uma tava pena, o Camargo... Galera. Passando por mim. É uma pena que eu tenha esses companheiros de tripulante. Aí quando eu tava indo pra esquerdola, do nada apareceu o botão de reporte, porque tava escuro, estava sem luz, e o anime passou por mim, assim, no reflexo, eu apertei o botão, tá ligado? O Renato tá mano, muito sabe, quieto, sabe, sabia? Isso que eu ia falar agora, sabia. Sabe o que que me pega, mano, que tá me cheirando mal? Uma parada como essa acontecer, tá ligado? O Anime Fly e o Maga se acusarem, depois sair... Pro não, Camargo e o Mose dá uma tese que. Escuta, não, e o Mose dá uma tese. Escuta, o Mose dá uma tese que indicia mais ainda o Camargo. E o Jota, do nada, quando o Camargo começa a ser acusado por duas pessoas, puxar um bagulho pra mim que estava na direita, tá ligado? Renato, você ficou em silêncio por 120 segundos, irmão. Eu só queria saber onde você tá. É claro, o seu meta. A reunião começa com uma pessoa falando que viu a outra matando. Eu então, tô do ele outro foi lado votado, do Renatinho. Como que eu vou isso falar já tinha sido. Coisa? Isso já tinha sido resolvido, tá ligado? Ele foi votado e ele foi retirado da nave. Eu te perguntei onde você estava, você não só ficou ofendido quando falou. Ah. Se me perguntar, eu já sei que é você. Que porra é essa? Eu menti, você não é inocente? Papo reto. Vai ser um prazer pegar o voz e ver que você não falou isso. Eu não Renato, falei em momento algum. Eu perguntei, algum... Renato, eu perguntei eu onde você está. Você falou assim, dependendo do que você falar, eu já sei quem é o segundo impostor. Que porra galera, é galera, vamos lá. Exatamente. Dependendo do que você falar. Vocês. Porque se você defende então, incisivamente eu só te fiz uma simples pergunta, calma, Renato. Calma, não deu falar nada? Olha só. Caralho, vamos partir do princípio. Isso, vamos partir do princípio que a gente pode ganhar pelas testes? Quantas testes faltam pra vocês? Eu já acabei de mim. Mas, viado, mas ô Mose... Eu nem fiz uma acusação, deixa claro pra nós. Ainda pode ter 2, tá? Pô, é impossível, cara. Pode ter 2, pô. Como pode que vai ter 2, cara? Pode ter 2. Pode ser você dois. Também, me fala. Por que eu? Ô, Mose, caralho, por que você também? Tá não é junto comigo. Então, vagabundo, cara, reclama que eu não falo quando eu vou falar. Você falou... Acabou, nessa né? reunião que fez a gente tirar o Camargo, que você tinha visto quem perto do corpo do Alan? Camargo e Magashow. Então, de zero, moleque, presta atenção. De 0 a 100, o quanto você acha que era o Camargo e a gente acertou na pessoa que a gente tirou? Pô, mano, tipo, eu fui no Camargo porque ele se contradisse muito, viado. Tá. Foi por isso que eu fui nele. Cara, eu também acho que era o Camargo, cara. Mas tava entre Camargo e Magashow, correto? Se quer mentira, vai ser mentira, mas não vai mudar nada, tá ligado? A gente vai perder. Meu não, Deus do céu. Eu ainda não tô convicto pelo Magashow. Pô, também não tô convicto. Eu vou esquipar. Não tô convicto. Ih, meu Deus do céu. Ué. Eu não tô convicto, eu não tô convicto. Pô, cara. Cara. Parabéns, velho. Cara, parabéns. Mas por que o é muito fácil. Não, calma aí, rapidinho. Deixa eu falar. Calma aí. Pra ver se tu não mama. Deixa eu falar. Não, cara, o que eu falei foi perfeito, Renato. Desculpa. Os impostores eram ruins.
O problema é que tinham quatro. Ganharam, tinham quatro ruins, né? Tinha você, o Aline, o Mozo e o Magachou. Que duas antas, né? Que beleza. Renato, você... Ó, vamos lá, vamos lá. Galera, olha só, vamos lá. Vamos partir do princípio que é o seguinte. Vamos começar a falar. Tirar ninguém agora, mano. Não, é óbvio que não precisava. Ainda tem outra, né? O Renato foi impostor três vezes seguidas. As três vezes o impostor que foi passivo. Não matou ninguém. Três vezes seguidas. Como que não matou? Aliás, você que tá sendo burro, porque você... Três vezes seguidas, cara. Escuta. Eu escutei você falar. Você esperou uma reunião acabar, deu 35 segundos e você puxou outra reunião, sendo que existe o cooldown entre uma reunião e outra. O Aline era outro. Mas eu não esperei. Mas eu não... Eu não... O cooldown não é tão grande. O cooldown não é tão grande. Fica tranquilo. O cooldown deve você matar alguém sim. Só que foram três vezes consecutivos. Não, Mozi, desculpa. Eu nem abri a boca. Não, eu demorei pra botar. Ô, Mozi, desculpa. Tu foi burro, Mozi. Tu foi burro. O Magachou, o Aline matou na frente dele, pô. Pelo amor de Deus. Eu matei e ninguém viu, pô. Eu matei e ninguém viu. Gente, porra. Foram três vezes consecutivas com 10 minutos de jogo e um maluco vivo, ninguém vivo. Três vezes seguidas. Eu nem abri a boca. Eu terminei as tasks três vezes seguidas, mano. Porque os impostores, pô, não matavam ninguém. Apertar o botão 12 vezes. Pô, mas jogar com quatro impostores é mole, pô. Na última. Ah, mas aí você anda até os pulos, pô. Ficar vivo. Vou fazer o quê? Mas eu tenho arma pra matar você, pô? Não tenho. Não, tirar o... Porra, mas aí você tá querendo reclamar, tipo cara, assim, de um bagulho. Eu joguei 5 jogos. Ganhei 4, perdi um só e tu tá dando show, pô. Não tô dando show, não, pô. Eu tô falando o que aconteceu na última vez, a mesma coisa. De graça. Alan, aperta o botão, Alan. O Camargo, ele saiu do corpo, pô. Onde tava o corpo, caralho? Cara, quem saiu do corpo foi o Aline, cara. O Camargo passou por mim, mano. Eu literalmente tava falando a verdade, né? Que eu nem... Eu tava lá na direita. Mas Renato, eu não te acusei de nada, Renato. Ele não sabe nem se defender, mano. Eu não te acusei de nada, mim, cara. E eu gaguejar não é... Cara, de verdade, cara. O Aline e o Renato não precisaram fazer nada dessa vez. Nada. Eu perguntei uma coisa e você... Inclusive, mano, pra responder, mano. Eu não sabia pronunciar anabolia, cara. Eu não sabia pronunciar essa porra, cara. Se vocês tivessem mais atividade, mano, é óbvio, cara. Foram três vezes seguidas da mesma gameplay, cara. Mesma. Eu perguntei, cara. Eu fiz uma pergunta e ele se desesperou, viado. É, pô, cara. Ô, Jota, você não consegue perceber que é a segunda vez que você... Que não, e é pior. É pior. Não tem nada a ver. Não, é pior, não. O Mozi tava nas câmeras e não viu a Aline. É inacreditável, cara. Isso. Perfeito. Nenhuma das duas eu tinha matado. Mas eu não vi o Aline, eu vi o Camargo e o Magaive, só, mano. É cego, pô. Da mesma forma que eu posso responder. Eu só vi o Camargo e o Magaive, mano. Pois é, tu é cego. O Aline me matou nas câmeras. Se o Magaive tava no bagulho, por que ele não falou que viu o Aline? Tava escuro, filha da puta, tava sem luz, porra. A câmera tem luz, Mozi, você não conseguiu ver o Aline falar me matando. Porra, não vi, cara. E aí? Renato, abriu o olho, anão rebaixado. Espero você ter ficado orgulhoso de mim nessa partida aqui. Não, jogou pra caralho. Pô, você tinha que ficar orgulhoso do Mozi e do Magachou, Aline. Ah, e do Camargo. Orgulhoso de você que apertou o trio, mais um botãozinho. O trio, né? Toma facada. O trio, bizarro. O Camargo não sabe nem falar, porra. Como é que o Tomahawk tá falando aí, galera? Deixa o moleque. Foi uma honra jogar aqui de novo. Ai, Tomahawk quitou. Não sabe nem falar. Mas eu tenho que sair, mano. Porra, tamo junto. Não, saideira. Tamo junto. Não, eu tenho que acordar cedão amanhã, velho. Sério mesmo. Alan não sabe perder? Pô, caralho, eu vou fazer o quê? Não tinha que fazer, não. Pode chamar que eu perdi, pô. Eu tô mostrando só a incapacidade dos meus colegas. Valeu. Que é impossível ganhar sozinho esse jogo. Pô, bizarro. O que vocês viram foi um show de burrice. Explícito aqui na tela. Não, tava não. Burrice explícita. Impressionante. Tipo assim, tem dois impostores e três tripulantes se acusando. De uma coisa que eles viram, tá ligado? Três tripulantes se acusando de uma coisa que eles viram, os impostores dando risada. E tirando gente ainda da nave, ao invés de fazer task. Bizarro. Então matou no TVZ.
Vou apertar o botão de novo, vai ter jeito. Aqui é o botão. Pô, tá de brincadeira, de verdade. Loucura, mano. Pô, é impressionante. Pô, é só pra. Tá, cara, se os impostores precisarem de algum tutorial pra conseguir matar a gente, me avisa. Não, é impressionante. Pô, desculpa. É mais um jogo que temos impostores ruins aqui jogando. Vamos ver se a tripulação aí consegue fazer a boa. Vamos ver se a tripulação consegue fazer a boa, fazer as tasks aí. Porque estamos aqui jogando há 3 minutos e ninguém matou ninguém. Ótimo. Mais uma vez. É isso. Tá aí a atenção. O Alan tá de sacanagem, cara. Cara, e vai ter uma hora que o Alan vai lançar essa e ele vai ser impostor. Não sei se é agora, mas... Não sei se é agora. Vota aí, pô. Dá pra apertada aí, vota aí, vota aí. Essa cara aí... Lembrando, o que eu acabei de fazer foi extremamente eficiente pra quem é tripulante. Não, tirar o Alan. Não. Ele tá de sacanagem. Ih, Camargo, tá louco? Ele tá de sacanagem. Isso. Obrigado, dois impostores aí. Obrigado pelo voto. E nem assim mataram, né, velho? Esquece. Isso é duro. Ô, moço querendo me matar, ó. Doidinho me matar o moço, ó. Magachou e Verdão passaram aqui agora. Aí. Ninguém vai fazer a luz, não? Corpo do azul no alto da cafeteria. Quando apagaram a luz, eu tava vendo o Marquinhos fazer scan. Fiquei colado com ele o tempo todo. O Zaf chegou, só que como a visão tava muito curta, eu fiquei andando colado com os moleques pra não perder de visão. Só que ninguém resolvia a luz, né? Tá todo mundo coçando o saco na nave. Aí eu fui lá, resolvi a luz, voltei, subi pela esquerda, passei pelo Mose agora, se eu não me engano, no motor Sim. superior. Sim. Entrei na cafeteria, tava o corpo do Camargo. Aí, o Mose veio de onde? Aí. Eu vim do motor inferior pro superior. O Renato. Tá. Fala. Que altura tá o corpo? Inclusive, você tava aqui. Nas câmeras, não tava, Zaf? Parte de cima, canto superior esquerdo da cafeteria. Mas achou? Oi. Fala pra nós aí os seus passos aí. Cara, eu fiquei basicamente o tempo todo na direita, nesse momento. Então, exato, é porque eu te vi ali. Sim. Eu tava eu, ó, galera. Tava eu, você e mais. E Camargo. E Camargo. Camargo, sim. Exato. E aí, eu e o Camargo fizemos o O2 ali, eu voltei pra navegação, e aí o Magachou tava subindo, vindo do escudo. Então, ele não desceu, correto? Eu tava ali no meteoro, pô. E aí, eu resolvi na navegação, desci. Tanto é que eu tô lá no depósito agora. E o Magachou, com o Camargo, foram os que subiram em direção ao... Essa aqui pode ser antiga ou foi agora? Não, foi agora, que eu acabei de ver o Camargo. Mas, tipo assim, agora, eu não sei se o... Essa aqui não pode ter sido na hora do escurão? Não, eu acabei de ver o Camargo vivo. Eu acabei de sair da elétrica e tava subindo pra pegar gasolina. Descendo, no caso, pra pegar gasolina. Tu foi pra elétrica assim, por onde? Eu não sei se Ué, o Camargo foi quando apagou a luz, desceu eu e o Renatinho pra elétrica, pô. Aí ele acendeu a luz e eu fiz as testes que eu tinha na elétrica. Confirma, aí na hora que eu tava saindo da elétrica, pô, o corpo.
Mano, descemos juntos, a gente tava na Mad Bay. Mano, o Marquinhos não é, é de jeito nenhum, porque ele fez o scan. E o scan, tipo assim, ainda que não tenha visual task, o jogo, pô, redireciona o bonequinho exatamente pro meio ele do scan. Ele fez o scan tá que horas, cara, o Marquinhos? Quando voltou do último reporte. Eu vi ele na máquina. Voltou, tipo, teve um reporte lá que o Alan... E aí depois, como é que tu foi parar preso comigo dentro da... Dentro da elétrica? Porque te falei, pô, acendeu, apagou a luz. Eu fui pra elétrica junto com o Renatinho acender a luz. Aí ele acendeu a luz, eu tinha três tasks na elétrica. Vocês foram junto pra elétrica quando apagou a luz. No mesmo pixel. Sim, junto, colado, colado. Entendi. Aí acendeu a luz, eu fiz as tasks lá, aí na hora que eu fui sair, eu fiquei preso. Chamou a reunião, tu tá onde, mano? Entendi. Tá parado aonde? Maneiro, maneiro. Eu? É, você tá parado aonde? Eu tô no meteoro, pô. Você tá no meteoro? Sim, eu tô no meteoro, porra. Você não tá no meteoro. Galera, só fazer meteoro, teste aí, galera. Os impostores daí são fracos. A luz tava apagada, pô. Bom. Faz teste aí, cara. Quem morreu faz teste, quem não morreu faz teste. Vou lançar essa aqui, é bom pra caralho, tem jeito. Essa dos impostores são fracos, os caras ficam putos. Os caras ficam putos. Cara, não tem como negar que eu sou um tripulante que um impostor teme, pô. Tá ligado? O impostor não quer jogar comigo vivo. Rapaz, cafeteria. Impostor ficou puto, hein? Cafeteria. Acabei de achar o presunto na parte superior esquerda. Ali naquela taskzinha ali, que eu acredito que seja fio. Cara, eu vi o Jota faz, mano, 10 segundos. Aonde? Essa aqui foi, essa aqui foi... Eu agora, deixa eu ver aqui no lado. Eu estou na segurança. Eu não vi ninguém ali na cafeteria mais, só vi o corpo. Mano, vou te falar uma coisa. Quando apagou a luz, o que tu viu lá quando a gente tava chegando lá pra apagar a luz, ô Mozi? Quê? Na última rodada, quando apagou a luz, o que tu fez? Eu tava na ADM, passando cartão. Cara... Quando apagou a luz, tu tava onde? Na ADM, passando cartão. Ô, MacGyver! Oi. Tu viu o moço sair da ADM? Do quê? Quando apagou a luz, tava eu e você no mesmo pixel. Na porta da ADM. Tá maluco? Quando apagou a luz na outra rodada, ficou eu e você no mesmo pixel na porta da ADM. Mano, eu não lembro. Aí é foda, MacGyver. Tem que contar contigo, é difícil. Cara, olha só, eu não lembro, mano. Juro por Deus. Eu sei que a câmera estava ligada. Tava ligada a câmera. E a gente tava no mesmo pixel. E aí o Mozer falou que apagou a luz e tava na ADM. Cara, essa kill foi literalmente agora, mano. Literalmente agora. Eu acabei de passar pelo Jota. Essa kill não tem como ter sido o Zaf, que veio eu e ele lá debaixo da Zaf tá comigo no reator. E tá vindo pro reator, eu e o Zaf junto. Zaf tá comigo no reator, o Zaf tá fazendo memória. Se for fazer um cálculo, tipo assim, de tempo, no que começou a reunião... Pô, mano, esse bagulho foi muito rápido, porque tem 25 de kill-down e ele teria, pô, mais, sei lá, 10 segundos. E eu fiz a teste que o Jota morreu. Agora. Se o Jota morreu lá em cima, eu fiz essa teste e fui pra esquerda. Eu fiz essa teste e fui pra esquerda. Imediatamente, encontrei o Zaf no reator agora. Ele tá lá, fazendo... Tu não viu nada na cafeteria? Evidentemente que não. Foi o tempo de eu sair da cafeteria pro reator encontrar o Zaf. É, eu vou te falar, quem o estagiário fez o reator foi eu e o Magachou, correto? Sim, foi isso. Aí depois chegaram, pô, isso aqui é self-report do Mozi, mas como eu falei... Galera, olha só, vamos lá. Vamos fazer aqui, ó. Isso aqui é self-report do Mozi. Mas a gente não precisa eliminar ninguém aqui agora, porque de fato os impostores são fracos. É só fazer teste que a gente vai ganhar. Ponto. Cara, só pela matemática básica, o Renato falou que o Marquinhos não era por causa do scan. O Renato não é idiota de falar isso, sendo que ele seria impostor. O Zaf tá com quem agora, o Zaf? Acabou de falar que passou pela cafeteria, mano. Cara, a gente começa na cafeteria, moço. Não percebeu isso, não? A gente começa, eu fui pra cima, fiz a teste e fui pra esquerda. Eu acho que é... Eu acho que é... Esquipa aí com 7 não se tira. Não se tira, não, gente. É self-report do Mozi. Relaxa, mas precisa ser... Eu acho que é Mozi e Magalho, eu acho. Serve teu coração, quiser votar, vota. Se quem não quiser votar, não vota. Aí, tô falando. Por eliminação, eu acho que é Mozi e Magalho. Sabe, é de porra nenhuma, né?
Ai, caralho. Vou morrer agora, galera. Agora eu vou morrer, minha rapaziadinha. Agora não tem jeito. Agora é kill no Alan. Aqui é kill. Eu vou ter que contar com o resto da nave agora. A câmera tá ligada, hein? Não vai morrer nisso aí não, né? Não posso acreditar. Olha o Mozi saindo de dentro da Mad Bay. Cara, o Mozi saiu de dentro da Mad Bay. Mano. Mozi MacGyver. Tenho quase certeza que é o MacGyver, porque tipo, tava eu e ele, eu tava no O2, no O2 não, no, na EDM, fazendo o bagulho lá de oxigênio que pifou. Na hora que pocou, eu já fiz e vi o MacGyver vindo, tá ligado? Sim. Aí na hora que eu terminei, eu vi ele saindo e ele dando a volta. E eu falei, tá, ele vai fazer. Eu fiquei morcota esperando ele fazer, ele não fez jeito nenhum. Mas na hora que eu cheguei lá, chegou o Mozi atrás de mim, na hora que eu entrei, tava uma garva lá fazendo, ele ficou muito tempo. Eu acabei de chegar. Muito tempo. Galera, vamos com calma, rapidinho. Vamos por parte, beleza? É o seguinte. Alguém viu o Renatinho em algum lugar? Não. Ninguém viu, né? Ninguém andou com o Renatinho nesse tempo que tava vivo. Ninguém viu? Não. O boneco rosa. Tá, perfeito. O que que acontece? Começou, fui fazer Mad Bay. Eu falei, vou morrer aqui, fazendo scanner. Acusar os outros, né? Um segundo, moço. É vocês dois. Eu fui fazer Mad Bay. Falei, vou morrer aqui. Aí, fui fazer Mad Bay. Fui de encontro ao reator. Tá ligado? Fui de encontro ao reator. Tocou oxigênio. A Aline saiu do reator. Aí eu falei, mano, vou ver quem tá dentro do reator, que pode ser que a Aline tenha matado alguém ali e foi pro reator correndo. Tava o Zaf fazendo o task. Eu falei, pô, atitude normal. Foi todo mundo lá pra resolver oxigênio. Aí a gente tá andando pra caralho. Me saiu o Mozi de dentro da Mad Bay, do nada. Fazendo as amostras, bebê. E eu vi você indo, pro reator. Beleza. E o Renatinho a gente segue sem ver, né? Amostras. O Renatinho a gente segue sem ver. O Renatinho na parte direita do mapa ele não tá morto, porque a gente ninguém viu, correto? Juro por Deus. Então ele tá morto. Ele morreu provavelmente na elétrica ou morreu na Mad Bay. Eu, quando... Como que é o nome daquele bagulho da DM lá que você viu os bagulho amarelinho? Eu vi que tinha, tipo, na hora que eu fiz, antes de eu fazer o A2, eu tinha clicado lá e eu vi que tinha gente lá na elétrica com um tempo lá. Aí eu tava olhando e não saía da elétrica. Aí pocou o O2, eu fui, fiz o O2 e entrou o MacGyver. Na hora que eu terminei de fazer, o MacGyver já saiu e deu a volta. Só que ele demorou muito pra fazer. Volta no Mozi. Anime Fla, eu já votei em você, porque você tá me acusando sem ter nada. É Mozi e MacGyver. Volta no Mozi. Volta no Mozi. O primeiro é quem? O primeiro é o Mozi? O Mozi é ele mesmo. Eu tava nas amostras, cara. Caralho, acabei de falar que eu vi você indo pro reator. Tava na cafeteria, porra. Foda que se vende que tá o Mozi, não for o Mozi e fudeu. Mas é o Mozi, entendeu? Você foi aposto no outro, cara. Ué, gente, então, você skip, então. Não, mas double kill não acaba o jogo ainda, não. Claro que acaba sim, acaba sim. Claro que acaba, tem 6, double kill fica 2x2. É o Mozi agora. Então é o Mozi, toma no Mozi. Eu tenho certeza que é o só porque o Mozi. Só porque o anime falou. Não, não, olha só. Se double kill acaba o jogo, vai no Mozi. Porque já era a minha dúvida da outra também. E sair da Mad Bay agora é muito suspeito, tá ligado? Tocando o A2 há mó tempão ali na Mad Bay. Até o outro impostor botou no Mozi, mano. Papo reto, tipo assim, não dá pra negar que eu não faço bom trabalho de tripulante, tá ligado? Espero que vocês entendam isso, morri pro MacGyver agora. O bom trabalho de tripulante eu faço, tá ligado? Isso tem que dizer isso pra foto. Tem que ser dito. Magachou, saiu. Como é que o
Quando eu achei o servo da Med... Hã? Ele não passou por onde pra sair da Med Bay agora? Que isso? Ele tava vindo por aqui comigo. Ele desceu, Med Bay. Ué? Teve kill? É, viu? Não morreu ninguém. Não morreu ninguém. Era double kill, acabava o jogo, era um moço com certeza. Cara, teve double kill. É porque é o seguinte: quem que tava na Med Bay agora? Eu. Era o Anime Floor. E quem mais? Eu. O Magachão saiu de lá tem um tempinho. E quem que tava ali nas câmeras? Eu. Eu e a Lara. Eu tava lá também. E na elétrica? Tinha alguém na elétrica, não tinha? Cara, olha só. Eu só acho muito esquisito, Marquinhos, de verdade. Eu vou falar aqui. Não é uma acusação, não, tá? Mas é muito esquisito. O Magachou, ele tava na... Ó, vamos lá. Abriram-se os portões, beleza? Começou o jogo. A gente saiu pra canhota. Ficou preso eu e o Magachou. Naquelas duas portas da Med Bay, tá ligado? Entre a Med Bay e a parte esquerda, o motor superior. O Magachou tinha tempo de entrar na Med Bay pra fazer o que ele tinha que fazer, tá ligado? E provavelmente ele não me matou ali porque não tinha cooldown. Aí ele desceu comigo. A gente desceu ali pela esquerda do mapa. Fui pras câmeras. Aí a luz apaga. Eu fui lá pra fazer o motor inferior pra acabar minhas testes. Fui pras câmeras, a luz apagou. Tá o Magachou saindo da Med Bay. Nossa. Eu falei, caralho, como é que foi essa que ele saiu da Med Bay? Eu tinha acabado de entrar, pô. Pô, mas você entrou pra fazer o quê? Isso aí? Eu fui por baixo, pô. Por que você não entrou lá antes? Três horas ali. Por que você não entrou antes na Med Bay? Você foi só dar a voltona, segundo você, passou pela ADM, cafeteria e voltou pro Med Bay. Andar pelo mapa. Ah, tá passeando, entendi. Aí você entrou na Med Bay com que intuito? Quê? Você entrou na Med Bay com que intuito? O anime falou ali, mano. Ele tá ali fazendo a testa dele, pô. Você acabou teus testes? Acabei. A jato? Que eu fiz tudo rapidinho, tu acabou antes de mim. A jato tá de sacanagem. Caralho, Magachou, tá impressionante mesmo, velho. Qual é o problema de acabar antes de você? Não, nenhum problema. É porque eu tô me recordando que tu não viu o Mozi saindo da ADM quando tu tava no mesmo pixel que eu na hora de matar. Eu juro, por Deus, eu não vi. Eu vou pular, beleza? Mas o Magachou, ele é muito, muito, muito bonitinho. É porque assim, eu reportei porque eu tava no bagulho lá da ADM de novo e eu vi que tinha duas pessoas no Med Bay. Do nada, ficou uma pessoa só no Med Bay e apareceu uma lá na elétrica. Na minha cabeça pode ter rolado. Na minha cabeça tinha rolado alguma kill ali e o cara aventou pra elétrica, tá ligado? Cara, por isso que eu fui dar o reporte pra. Matemática é básica. Os únicos que não tem álibi aqui, de nenhuma rodada, é o Zaf, que tava com álibi da primeira, mas foi só uma kill, então foda-se, e o Maga. Então é um dos dois. Então é um dos dois, velho. O Renato falou que o Marquinhos fez o scan. O Renato morreu, então o Renato não era impostor, obviamente. Eu falei que era o Mose. Não teve double kill, não acabou o jogo. Então não é o Mose. E o Alan falou, puxou a votação pro Mose também na hora. Então não era o. Então, com certeza era o Mose mais um. Só pular. Tá. Botaram em mim, né? Foi eu mesmo. Bonito, galera. Bonito trabalho, hein? Pô, que pressa, mané. Que pressa pra tocar o negócio. Porra. Olha o Magachou. Como é que ele vem? E aí, Magachou? Olha o Magachou, Calma, Magachou, calma. Calma, Magachou, calma. Tá estreifando, mané? O cara tá estreifando, Zaf. O cara tá estreifando nas câmeras. Ih! Vou ficar aqui com o Zaf. Show.
Ah, que palhaço, Maria. Vai. Vamos por cima. Vamos por cima, geral junto, vamos. Ô, oh, Magachou. O que você vai fazer agora? Fala pra gente. O que, que ele vai fazer? Ozop, o que, que ele vai fazer agora? Aí, bom pra caralho, Zap. O MacGyver não sabe o que fazer, velho. Ele ficou estreifando pra gente nas câmeras, velho. Estreifando. Pra saber qual era o momento de matar a gente, não conseguiu, velho. Pô, muito foda, velho. Muito foda. Pô, tipo assim, eu queria perguntar aqui pra Aline Flá, Marquinho, Zaf. A gente vai levar adiante o show do Maga Show ou a gente vai parar por aqui? Porque, por mim, a gente deixa ver até onde ele vai. Eu acho tortura. Pô, mano, é muito maneiro, velho. Tem que ver ele passando a faca em alguém, pô. Ele tem que ter esse prazer. Vai ser em mim, com certeza. Eu acho que segue. Aqui eu esquipei. Eu tô pelo Maga Show. Juro por Deus, eu tô fazendo show. Eu tô escondido porque eu não quero ficar junto com vocês, né? Sério, juro por Deus. Mano, papo reto, não vou andar junto de ninguém, eu vou deixar ele ter o momento dele. Cara, ninguém anda junto, velho. Ele vai ter a chance. Ele vai ter a chance. Cara, o irmão, ele ficou fudido, mano. Ele não sabia o que fazer. Ó. Aí, se não for ele também, eu sou um otário. Papo reto. Ele vai guardar caixão agora. Ele vai guardar caixão. Ó. Caralho, ele vai ganhar o jogo. Ele vai ganhar o jogo. Foda. Daqui a pouco ele vai tocar um ou dois, vai matar mais um boneco. Ó. Ele vai tocar um ou dois, vai matar mais um boneco. Porra! Caralho, tem dois impostores, double kill? Flamengo, vai se fuder, mano. Double kill? Caralho. Pô, caralho, o jogo acabado, mano. Não tinha o que fazer, pô. Cara, sério, eu... Não tinha o que fazer, mano. Eu fiquei escondido lá em cima. Mas, cara, mesmo que eu... Não, se tu mata mais um, tu ganha, acabou. Não, sim, mas mesmo que, tipo assim, eu matasse você, Alan, e com o Zaf, eu perderia o que acabou. Cara, vocês ignoraram totalmente a minha call da primeira kill, que foi do Maga Show. Cara, mas é foda que bizarro. Mas ignoraram o corpo do Camargo. Esse final foi maneiro. Moleque, agora vocês cagaram pra caralho, tá? Porque eu faltava um milésimo de segundo pra eu apertar o O2 e vocês terem que fazer a task. E ia dar tempo do Maga matar mais um. Eu olhei o corpo do Alan e comecei a rir que era um idiota aqui. Pô, absurdo, pô. Fiquei dando voltinha na Maga Show, pô. Brincadeira, absurdo. Ótimo, ia dar tempo dele matar mais um. Pô, mano, o Amongzinho tem o seu valor, mano. Tem o seu valor. Ano que vem a gente joga de novo, rapaziada. Vai tomar no cu. Até 2025, Among. Até 2025. Aí, alguém vai ficar live, mano. Eu vou dormir. Eu vou encerrar. Eu vou dormir, mano. Segue. Valeu, senhores. Tamo junto, hein? Eu fiquei feliz que eu ganhei uma de impostor. Eu não fiquei impostor nenhuma vez, mano. Live, eu também não caí uma vez. Vou ficar mais um pouco. Eu vou dormir também. Vou ficar mais um pouco. Vou mandar aí pra você também. Valeu, galera. Tamo junto. Boa noite, valeu, rapaziada. Bom Among, hein, mano. Bom Among, velho. Foi bacana. Mandar passos pro moço. Moleque, maneirinho pra caralho, velho. Pô, maneirinho pra caralho, velho. Among hoje. Hoje foi maneiro.